Como é que eu poderia abrir esse pode sim de hoje sem ser assim? Ai. Não poderia ser de outra maneira. Como é que eu posso abrir uma alegria dessa que é uma gargalhada? Como é que eu posso abrir um sentimento tão grande que é desenvolvido com tanto carinho, com tanta afeição, com tanta ternura para um grupo de pessoas tão especiais? Pois é. Sabe por que eu estou rindo? Porque eu estou falando do bloco Gargalhada. O bloco Gargalhada é uma ideia fantástica de uma mulher incrível que, sem dúvida alguma, se dedica a essa... como é que eu posso dizer, meu Deus? Causa, né? Esse assunto, ação. Pode ser essa causa, né? É causa, eu acho melhor mesmo. Tão especial, com tanto carinho, há tantos anos, ela descobriu essa ideia e, olha, ela tem feito sucesso. E sai nos jornais, e vai na televisão, e nos dá o prazer de vir aqui, na TV Carioca da Gema, exatamente para conversarmos sobre o bloco Gargalhada. Está comigo aqui hoje o Evandro Costa. E essa mulher é a Yolanda Brancolor. Uma mulher incrível. Nós vamos falar ao longo do programa de hoje sobre ela, sobre várias facetas dela. Mas essa em especial, exatamente foi por esta razão que hoje ela está aqui para falar sobre o bloco Gargalhada, que é uma coisa espetacular. Yolanda, boa noite. Boa que noite. Prazer imenso você da nos brindar com a forma. Sua tão importante presença, com essa ideia fantástica. Eu que me sinto muito honrada. Obrigada, de Noel, pelo convite, Evandro. Para nós, né, Sheila, Valdir, é um prazer muito grande. E o seu início, na verdade, ele fala, inclusive, como foi que o bloco foi batizado de Gargalhada. Ah, é? Então conta. 2005, eu era da diretoria social da Associação Atlética Vila Isabel e tinha o Francisco Rocha. O Francisco, chiquinho, muito doido, você deve lembrar dele. Claro. Faleceu, infelizmente, no Covid. Ele virou um dia para mim e falou assim: Yolanda, vamos abrir um bloco? Aí eu dei uma gargalhada e falei: você está brincando, bloco? Ele falou: e já temos o nome do bloco. Então, foi mais ou menos assim. A sua gargalhada, ela descreve bem qual é essa grande vontade do Gargalhada de fazer pessoas felizes. E tem também um outro mote, que é o seguinte: quando nós falamos de um bloco de inclusão, um bloco que mistura toda a galera, né? A gente tem surdo, cego, cadeirante, síndrome de Down, autista. E a gente diz o seguinte: a gargalhada, ele é universal. É verdade. O deficiente mental, intelectual, ele consegue dar a gargalhada dele, né? Isso, Sheila, do jeito dele. Então, a gargalhada é universal. E você abriu de forma maravilhosa. Coincidentemente, fazendo jus, né, Evandro? Lá o nome do bloco. É evidente. Não podia ser de outra maneira. Não haveria nenhum adjetivo, nada que pudesse explicar melhor essa ideia do nome Gargalhada, do que essa de eu ter aberto aqui o programa com a bela gargalhada, aliás, várias. Né? E, efetivamente, nada combinado, né, Yolanda? Não, sem não. Dúvida alguma. Foi uma e coisa você absurda. Fez com que todos nós também gargalhassem. Exatamente. E é contagiante. Ah, e um projeto desse, boa noite, bom dia, boa tarde, que depende da hora que a pessoa também vai assistir o programa depois, né? Mas para quem está ao vivo, boa noite. Me desculpe, deixa eu só fazer uma referência aqui ao Valdir e também a Sheila.
que estão aqui presentes e são partes integrantes e importantes do Bloco Gargalhada. Isso. E que daqui a pouco mais vão dar o ar da graça deles aqui conversando conosco. Desculpe. Nada. Um projeto como esse, a gente tem que gargalhar e sorrir de felicidade. É evidente. Porque é um projeto positivo, é um tema necessário, né? A sociedade cada vez mais precisa se informar sobre pessoas com necessidade, incluí-las, não excluí-las, acolhê-las e entender como conviver com essas pessoas. Né? Então, é um projeto para a gente sorrir. Sem dúvida. Gargalhar, sorrir junto alegria. Com gargalhada. Exatamente. Alegria total. Alegria total pelo projeto existir, pelo bloco existir. Né? Esse ano é o 19º ano, né? Enfim. E é realmente um grande desafio, né? Porque hoje você manter um bloco é um negócio de louco, porque um desfile é uma coisa muito cara, né? E nós temos, por princípio, o desejo de não vender camiseta, porque nos nossos foliões eles são para lá de especiais. E assim, o nosso bloco também tem os ditos normais, né? Sim. E a inclusão, ela está exatamente nesse aspecto. Nosso lema é: inclusão é o privilégio de conviver com as diferenças. Porque o que nós aprendemos com eles é algo, né, Sheila? Nossa, excepcional. Primeira coisa, a questão da superação. Você vê, às vezes, pessoas que estão, por tão pouco, né, se desmotivam, se desanimam. É verdade. E você vê as pessoas, para chegarem nos nossos eventos, muitas vezes pegam ônibus, pegam metrô, cadeirante, né, Sheila? Cadeirante. Então, a gente vê que a disposição de superar os desafios é uma lição muito grande. Eu digo, é um privilégio realmente a gente conviver com essa galerinha. Não, sem dúvida. E no carnaval faremos isso sorrindo. Exatamente. Sem dúvida. Gargalhando. Gargalhando com o astral lá em cima. Isso. Exatamente. Isso. Mas, Yolanda, me diz uma coisa. Então, você nos trouxe aqui com muita satisfação para nós todos, a Sheila e o Walter. Valdir, perdão. Desculpe. Eu e o Valdir. Que o Valdir, que inclusive é uma dupla vitoriosíssima de compositores do Gargalhada, porque você sempre... Conta aí como é que você fazia e faz os concursos de escolha de música e tudo mais. Você sempre fez isso, né? É, e o primeiro, esse meu amigo Francisco Rocha inventou as histórias de Gargalhada. Nós criamos o bloco no dia 12 de outubro de 2005. Primeiro carnaval, 2006. E eu sabia que bloco tem que ter um evento para escolher a música. Só que eu não tinha nenhuma proximidade. O que eu fiz? Cara de pau, do jeito que eu sou, saí andando nos blocos de Vila Isabel. Isso eu ainda não conhecia, que o casal vitorioso. Foi 2010. Fui procurando, entregando a sinopse do nosso tema, que era justamente falar da importância da inclusão, e fui parar num determinado concurso, e quem eu encontro e entrego a sinopse? Concurso de música. De música para o samba do Gargalhada. Sim, sim. E aí eu encontrei o Demar. O Demar é um dos compositores do Explode Coração. Tá? Perfeito. E aí conversei com ele, passei a sinopse, não sei o quê. Aí ele falou: interessante. E ele escreveu o samba dele, ele e o filho, e ele foi o primeiro a ganhar o samba do Gargalhada. Então nós fazíamos esse evento lá no clube, depois aí no veio... No clube, a Associação Atlética Vila Isabel, da qual a Yolanda foi presidente durante muitos anos, é bom explicar isso, e graças a ela o clube teve uma sobrevida de, no mínimo, 15 anos, né, Yolanda? 11 anos. É, porque aí daí, mais adiante, nós tocamos nesse assunto. Então, com isso, aí criou-se esse costume das pessoas participarem das disputas de samba do Gargalhada. Até porque, também, com esse nome, os nossos temas eram
bastante engraçados, né? Nós tivemos um ano que o tema do Gargalhada foi o Noel Rosa reclama, cadê minha avenida? Ué, e na sinopse dizia isso, que ele era muito chateado porque ele foi receber o nome de um túnel que sai de lugar nenhum para coisa nenhuma, não sei o que. Então, e assim, e aí fomos, até que em 2011... Eles começaram a na disputa. A Sheila e o Valdir. E aí conseguiram 5 títulos. Que nossa, isso? Não foi seguido, inclusive, o que gerou, não é, um descontentamento muito grande do nosso compositor, que achou que... Que foi mais sempre, você é igual um clube famoso aí, só que ia ganhar, eu vou dizer, peraí, perder faz parte do jogo, cara. E esse ano nós nem fizemos o concurso, sim, ele foi ao concurso. Aclamado, já fez, porque o nosso tema esse ano a gente junta a bandeira da inclusão com a questão da reciclagem, né, que é também um tema extremamente importante, e a nossa ideia é que essa turminha, ué, de deficientes, possam mostrar na avenida o quanto eles também estão conscientes cientes da importância de cuidar com o descarte, entendeu? Então... Yolanda, quer dizer, então o Gargalhada, ele recebe de braços abertos qualquer tipo... Ele inclui qualquer tipo de pessoa. Perfeito. Indistintamente. Perfeito. Nível, condição física e sexo também. Sexo, preferência. Preferência. Qualquer. Todos ali são completamente livres. Né? O Gargalhada também tem uma característica interessante. Quando nós criamos, fazer um blog Gargalhada, você não pode ter uma rainha normal. Eu tenho um filho surdo que tem a performance de uma drag. Então, a rainha do Gargalhada era a Kitana. Né? Então, isso foi juntando os surdos, e foi juntando realmente, todo mundo junto e misturado, entendeu? Deve ser a agremiação carnavalesca mais democrática do Brasil, sem dúvida. E tem um outro aspecto também, que quando a gente fala de inclusão, às vezes a pessoa, felizmente, eu digo assim, hoje os blocos estão muito mais abertos, realmente também para pessoas de qualquer... tipo. Entretanto, quando você fala de inclusão, você não pode imaginar ter crianças que têm uma deficiência intelectual em ruas que têm um movimento de carro muito grande, de você ter cadeirantes subindo ladeiras. Então, a nossa inclusão, ela vem também do cuidado com esse ambiente que nós vamos recebê-los e que vamos falar. Entendeu? Perfeito. Então, passa por aí também. Fomos o primeiro bloco a ter intérprete de Libras. Isso aí que é super legal. Isso é importante, né? Muito legal. Agora, Yolanda, uma coisa. Bom, nesses anos todos, vamos falar um pouquinho de música, né? Vamos alegrar um pouquinho. Qual foi a música que, para o seu gosto, foi a que mais tocou na alma do bloco? Ah, eu digo assim, tem um refrão... que é um chiclete, que é uma música do Valdir. Ha, ha, ha. Não, deixa ele cantar. Valdir, canta aí. Canta aí, Valdir, canta aí. Foi a primeira música que eu ganhei, né, que diz, né? Ha, ha, ha. Ri, ri, ri. Tô no Gargalhada pra fazer você sorrir. Ha, ha, ha. Ri, ri, ri. Tô no Gargalhada pra você sorrir. Se você gostou, sorri pra mim. Se você amou, sorri assim. Se você sorrir, vou repetir. Ha, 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 hi, hi, hi. Tô no Gargalhada pra fazer você sorrir. E essa foi a primeira. Esse é um chiclete. Chicletão. E tem a cara realmente do Gargalhada. Né? Muito tiveram um pedaço que fala assim:
Seu sorriso amarelou. Eu vi. A piada foi sem graça. Conta de novo que é pra todo mundo. Conto de novo que é pra todo mundo. Negócio é sair daqui com não, já virou um chiclete. Olha, todo mundo canta. Porque quando o Valdir faz uma música, um samba, ele pensa nas pessoas com deficiência. Por exemplo, um Dau não vai cantar um samba e daquele... Um cego não pode ler a letra, porque as pessoas, a gente dá as letras, não pode. Então, ele já pensa na pessoa com deficiência. Não, esse aqui, a Fernandinha, que é a rainha da Escola de Samba Embaixador da Alegria, ela é sino de Down, ela é a primeira repórter do mundo com sino de Down. E ela desfilou com a gente. E ela, Valdinho, te amo, você fez uma música que eu posso cantar. Porque fazer aquele samba de escola de samba enorme, que todo mundo fica enrolado e não canta. Tem que ser um samba que pegue, rápido. É um chiclete, um chicletão, né? Para as pessoas se divertirem e cair logo nas graças da arquibancada. Então, às vezes, o nosso samba desse ano, que fala sobre reciclagem e uma via de gargalhadas, não é? Aí não adianta você querer, mas deixou de falar de aspectos importantes do reciclagem. Não é isso. O samba tem essa característica. Ele tem que ser fácil, não é? Divertido e que dê a mensagem dele, né? Sim, então, exatamente. Basicamente assim. De Noel, você que conhece muito bem, também como eu, aquela região ali de Vila Isabel. Sou de Noel, não é à toa. Né? Não é à toa. A rota deles de desfile é ali pela 28 de setembro, né? Começa na quadra da Vila Isabel e vai até a igreja. Eles fazem a contramão. Infelizmente, não existe mais a quadra. A quadra da Vila Isabel? Não, da escola de samba. Sai dali e vai para a igreja. Eles fazem a contramão da 28 de setembro. Aquilo deve ficar um furdunço, hein? Ah, mas fecha o trânsito. Já. Normalmente a 28 fecha o trânsito. E você sabe, Evandro, existe uma questão de segurança que diz que o desfile ele tem que ser no sentido contrário do trânsito, mesmo estando fechado. Nós queríamos até esse ano fazer ao contrário, sair da associação, da Via, que é o nosso parceiro, a Via Vila Isabel Associados, que agora eu estou também lá, nós queríamos sair de lá da Duque de Caxias em direção à quadra, mas não pudemos fazer por conta disso. Tem uma permissão nos ensaios da escola de samba, mas é uma permissão que só para os desfiles da escola de samba. E são 500 folhões. Em torno de 500 folhões juntos, misturados, porque a gente não sai com esse número. Mas, se você pegar, tem vários vídeos no YouTube de desfiles do Gargalhada, no caminho, a gente vai arrebanhando a galera que vai se juntando aí. Inclusive, provavelmente, eu estarei presente. Que bom. E eu tenho estado sempre, né, Yolanda? Quando está no Brasil. Sempre, normalmente, estando por aqui, eu sempre vou. Mas de Noel também não falou que ele foi, durante muito tempo, presidente do Conselho Deliberativo da Associação Atlética Vila Isabel. Associação Atlética Vila Isabel, da qual a Yolanda era presidente. É. Carinhosamente conhecido como Vilinha. Nós não gostamos, né, Yolanda? Entreguei os pontos. Explica por que não curtia o Vilinha. Porque eu achava o seguinte, a escola de samba não era vilão. Então por que nós éramos o Vilinha? Então tinha uma coisa assim, no início a gente achava uma coisa meio pejorativa. Confesso que hoje, que acabou, as pessoas falam, e aí eu sinto como uma coisa muito carinhosa. E é muito interessante porque muita gente, até hoje acabou, tem 4 anos, e acabou junto com o Covid, não é? E os que compraram levaram 11 anos para pegar de volta, não é? Pra conseguir. Graças a Yolanda. Na nossa tudo para que inviabilizasse isso. Para impedir, Você sabe, Junael, tem uma situação, eu hoje trabalho na prefeitura e tem uma situação que recentemente eu fui apresentada a uma pessoa e contando dessa história de Vila Isabel,
essa pessoa disse assim para mim: você que era aquela presidente que ficava atrás do prefeito o tempo todo, aqui os assessores conheciam como a saga da presidente de Vila Isabel, porque realmente eu perseguia o presidente. Agora, realmente, acabou, e tem muita gente que não frequentava mais o clube, que diz assim: ah, o Vilinha acabou. Que pena. Mas não socorreram, né? Pois é. Mas eu penso até assim, quando nós entramos, a situação do clube já era crítica, não tinha. No desespero. Não tinha. E quem comprou, na verdade, eu rendo assim, muitos agradecimentos, porque foi uma pessoa da família Badin, que não é do hospital, teria todas as razões do mundo para ter raiva de mim, porque, afinal de contas, ele ia tomar e a gente conseguia um jeito de não tomar. Uhum. Mas, por outro lado, tudo que nós usávamos como estratégia para ele não tomar era muito transparente. Quando nós falamos que íamos procurar o prefeito para desapropriar o clube, ele falou: vocês não vão conseguir isso, já foi leiloado, e conseguimos, mas não pagou. E hoje ele... Mudou o prefeito. Mudou o prefeito. Pagou. E ele acabou comprando, que eram três terrenos, ele acabou comprando os três, e hoje vai ser inaugurado um supermercado Presunic. Entendi. Então ele diz assim, hoje? Não, agora é fevereiro, final de fevereiro. Então eu digo assim, ele mesmo disse, eu fiquei pensando o que poderia ter nesse espaço que foi tão importante para a comunidade de Vila Isabel. Então ele diz, eu não imaginava um prédio de apartamentos. Quando veio a possibilidade de um supermercado, ele disse, na hora eu abracei a ideia. Então agora... Vilinha, já foi, agora vamos esperar. Por isso está indo em tudo que é lado. Eu queria fazer umas perguntas, e curiosidade, né? Até para quem está nos assistindo aí, quem quiser se relacionar com o Bloco Gargalhada, como é que a pessoa faz? Bom, se quiser chegar, é só gargalhar. Sim. Esse também é uma das nossas máximas. Nós temos nós perdemos o nosso Instagram e... O Facebook, por uma daquelas manobras de Facebook, não sei o que, disseram que tinha entrado filmes pornográficos, um negócio que não existe. Uhum. E aí agora eu comecei a recuperar. Então, tem o nosso Instagram. Sim. E o Face é bloco.gargalhada. Perfeito. Lá a gente está conseguindo recuperar algumas das matérias antigas. Então, quem quiser chegar... No dia do desfile, domingo, às 15 horas, a nossa concentração. 16 horas, saímos, que também é um outro aspecto. Concentração na própria... Na própria escola de samba, sim, na porta da escola de samba. Sim. Que é um outro aspecto da questão da inclusão. A gente não pode fazer um bloco com 5 horas das pessoas esperando para claro começar a desfilar. Não. E não pode ter um desfile de 2, 3 horas. Então, o nosso é vapt-vupt. 15 horas, concentramos... 16 horas. Sai. Saímos. E em torno de 18 horas, já estamos realmente ótimo, acabando. Maravilha. Muito confete. Muito confete. Muita e esse ano, em função do nosso tema, nós vamos ter sábado agora, às 2 horas da tarde, lá na Via, Vila Isabel Associados, que é Boulevard 28 de Setembro, 174, nós vamos ter uma oficina para confecção de fantasias e adereços recicláveis. Tá? Interessante. Vai ser conduzida pelo José Leal, e quando eu digo o renomado artista plástico, ele me corrige, renomado não, sou só, mas ele é uma pessoa fantástica. Então, quem quiser também participar, é só ir lá no Face do Gargalhada, dizer, eu quero participar, dar um nome e um contato. Perfeito. E vamos fazer fantasias. E durante o ano, como que as pessoas que quiserem se aproximar, colaborar, o que rola durante o ano com Gargalhada para a comunidade das pessoas com deficiência? Quando nós tínhamos o Vila Isabel, nós fazíamos uma série de eventos. Inclusive tivemos, né, Sheila, o primeiro concurso inclusivo de fantasias. Né? A Sheila faz uma série de eventos interessantes, o Garoto Down. Só que quando o clube acabou, nós ficamos sem o nosso QG. Sem a referência. Só que agora, com a Via,
não é? Então, esse ano nos aguardem, porque estamos com a corda toda. O Jorge Arthur, que foi vice-presidente do clube, não adianta, as pessoas que são, têm isso no sangue, que agora é o vice-presidente do Gargalhada também, porque tem que ser, já que eu estou lá, ele está aqui. Uhum. Então, aguarde, porque vamos ter muita coisa boa. Muitos eventos. Muitos programas de empreendedorismo social, com atividades de emprego e renda. Então, aguarde. Aí, a Yolanda, enquanto presidente da Associação Atlética de Isabel, ela realmente conseguia fazer um movimento no clube muito grande, abraçando todas as tendências, né, Yolanda? E bem como também prática esportiva. Muitas práticas esportivas, não só do clube, como disputante de campeonatos, de basquete, futebol de salão, né? Não, efetivamente, isso tem que ficar muito claro, como o Vila foi há muitos anos atrás, mas a Yolanda fez um esforço tremendo durante muitos anos para poder manter o nome do Vila sempre... Entende? Aceso. Aceso. Né? Sim, sim. Nosso encontro, né, de Noel, de ex... É verdade, né? Atletas. Nós promovíamos lá um encontro de ex-atletas de futebol de salão, que era um evento de 400 pessoas, né, Yolanda? Muito bom. E eram premiados, não sei. Nós também fizemos um esquema todo de premiação. Lá o campeonato de dominó para cegos. Pois é. Nós tínhamos um. Porque nós. O Vila, ele era um clube inclusivo. Uh-huh. Então, nós tínhamos futebol para surdos. Então, o técnico de futebol era o Paulo César. Ele era uma pessoa que fazia linguagem de sinais junto com a federação, então eram nossos parceiros. As associações de ex-alunos do Benjamin Constant, nós tínhamos um campeonato de dominó, que era incrível. Tivemos muito pagodes para cego. Sempre. E que não era mole. Acabava os eventos, era divertidíssimo, porque o povo, ó, bebe um goró, eles saíam do clube em fila indiana, o Gilson deve estar ouvindo a gente aqui, ele era um deles, o Roberto, que era pagodeiro também, eles saíam do clube em fila indiana, tudo bêbado. O melhorzinho, ou que não bebia, ia... Na frente. Era o guia. Então, tem muito. Deixa eu fazer um parênteses também, claro. Quando você falou da questão do esporte. O Jorge Arthur, que é um empresário lá de Vila Isabel, a tia dele dizia assim para mim: ah, Yolanda, você tem que conhecer o meu sobrinho, vocês vão fazer uma dupla e tanto, não sei o quê. Até que um dia ele foi conversar comigo, justamente para propor um time de basquete. Que ele é um cara muito alto. Ele é muito alto. Jogou basquete e tal. Uhum. E o que aconteceu? Essa nossa conversa acabou levando 5 horas. No final das 5 horas, ele já estava vice-presidente de esporte do clube. Nos ajudou a fazer uma mudança muito grande na recuperação da instalação. É verdade. Ia falando alguma coisa? Depois ele fala. Valdir, nosso compositor. Quer fazer Valdir. Uma parte. Não, já que vocês estão falando em esporte, eu quero só lembrar que nós temos no nosso grupo a campeã brasileira. É aquela xadrez. Primeira a que corre, aquela. Tereza Guilhermina? Campeã. É a primeira corredora mais rápida cega do mundo. Caramba, nossa! E temos também no xadrez uma campeã sul-americana de xadrez cega. Ela desafia, ela com o aparelho dela, que é adaptado, ela desafia qualquer um. Muito bem. E qual é o outro também, que é muito bom? Temos vários atletas. PCDs, né? O Roberto, cantores, é um campeão judô. Isso aí é compositora. E a Cláudia, além dela ser campeã de xadrez, ela é tecladista. Legal. Tem 5 CDs dela. Legal. Por isso, tudo a ver com gargalhada. Yolanda, nós temos...
fotos aqui com a nossa produção, nós vamos exibir aí. Vamos, do lá. Gargalhada, né, momentos do bloco. Aham. A produção já sinalizou ali que está... Tá pronto, então. Tá na agulha lá. Aí para exibir aí essas. Uhum. Esses olha, momentos. Galera do movimento. Essa é a da cadeira de roda, é minha mãe, que é a presidente de honra do bloco, 93 anos, vai sair agora no bonde. Que esse ano o nosso desfile vai ter um bonde. Ah, é? É o bonde de Noel. E ela vai sair de destaque no bonde. Ai, que legal. É? Que legal. Esse o Paulo, que era o nosso. É, técnico de Libras, mas esse aí é o com estandarte ali é a? É a minha mãe. Ah, não, é a Kelly. A Kelly que está com estandarte. É a rainha. Ela tem síndrome de Down. É, esse. Uh-huh. Ela ganhou o concurso Garoto e Garota Down que eu organizei. É. E ela é minha porta-bandeira e foi a porta-bandeira do... A Vivi, que é um doce. O Atos. Uau. Nossa, mas eles é uma... são animadíssimos. Não. Você não faz muito, ideia. Muito. E lá atrás está a Selma Rios, ah, ela que é nossa amiga e cantou o samba que ganhou. Aham. Aí temos mais fotos aí, vamos exibi-las também. Camila é Miss Dal também, essa daqui da frente. É. Ah. E aí, que momento é esse? Não, esse não é nosso, não. Não. Esse Gerfinho daqui. É, esse daí é a Kitana, na... isso é a rainha e mais uma princesa. Aham. Nesse ela desfile. É Kitana, que é o meu filho que é surdo. Aham. Né, que é... está na praça nossa, começou com a gente. Aí na 28, né? Isso, na 28, sai. Muito legal. Aí ali pô, o Atos de óculos escuro. Aham. Uhum. Esse é o Atos. Esse é o Atos. Uhum. Ele foi meu primeiro modelo. Foi o primeiro modelo do Rio de Janeiro que eu lancei ele, desfilando no Largo do Machado. Não tem um cego na Praça Nossa? Sim, o ceguinho. Ele começou com nós. Conheço. Ele, graças a Deus ele conseguiu. Muito legal. Temos mais coisas aí. Deixa eu ver. Tem um videozinho. Tem um vídeo. Vamos lá. Mas realmente é um trabalho da Yolanda. Eu diria nem um trabalho. É uma missão. Uma missão. Aham, muito linda. Muito linda. Com certeza. Essa dedicação dela, porque você não tem ideia. Nós estamos aqui é uma coisa, mas a luta que ela tem por esse bloco... Dia a dia, ao longo do ano. Diga-se de passagem, como teve pela Associação Atlética de Isabel... que graças a ela houve esta sobrevida de 11 anos. Verdade. Senão teria morrido graças também à incompetência e, eu diria, má fé de alguns que por lá passaram como dirigentes, presidentes e tudo mais. A Yolanda conseguiu fazer com que a Associação Atlética de Isabel tivesse essa sobrevida vivendo intensamente, como nós falamos aqui há pouco, competindo, né? Festas sempre, muitos bailes, muitos artistas que lá se exibiram. Né? É uma coisa realmente, a dedicação da Yolanda era algo de fenomenal. Eu digo assim, Noel, a nossa possibilidade de até mesmo sensibilizar o prefeito para fazer uma coisa que diziam que seria impossível desapropriar um espaço que já havia sido leiloado, era muito em cima disso. Ele via a legitimidade da nossa, do nosso desejo de fazer realmente com que aquele espaço fosse um espaço para fazer o bem para todas as pessoas que ali pisassem. Com certeza. Temos o vídeo aí, produção, para exibir? Podemos colocar? Vamos, então vamos lá. Ah, isso é alô, povão! Agora é sério! Vamos reciclando com gargalhada! Eu, o cidadão, não jogue o seu lixo no chão! Vamos lá! Ei, o cidadão, não jogue o seu lixo no chão! Gargalhada vai te ensinar! Vamos lá! Como reciclar! Café de café, garrafa pet, copo e mate. Quando sai tudo vai pro rio mar, a vida marinha vai se acabar. Ei, cidadão, não jogue seu lixo no chão. Ei, cidadão, não jogue seu lixo no chão. Dia de sol, aí é limpar.
rios para banho tomar, e as rainhas vão se alegrar. Quem é o puxador? É o Dudu. Esse aí foi o Dudu Fagundes, das duas. Ele grava todos os sambas do Valdir. Ele é cego também, o Dudu? Não, ele é cego. Tem um estúdio dele lá em Saquarema. Quem me ligou ontem, inclusive, foi o João do Cavaco. Que ele está atrás de uma pessoa de Libras. Né? Mas, de fato, o samba é muito bom e tem um refrão muito bom. Muito bom. Cidadão, não jogue o lixo no chão. É muito forte. Não é? É um recado direto ao cidadão para ele parar. Parabéns, Valdir, esse é excepcional. Eu queria, posso dar uma palavrinha? Aqui, ao Valdir, o Valdir quer falar. Diga lá. Bom, eu vou contar uma historinha. Fala bem alto, Valdir. Vou contar a minha história um pouquinho. Deve. Eu não nasci de óculos, eu não era assim. Sim. Porque eu perdi a visão com 50 anos, em 2000, entendeu? Eu era empresário. Trabalhava no ramo de turismo, mas infelizmente a diabetes me pegou. Eu tinha 110 quilos, porque trabalhava sentado, dirigindo um carro, há 30 anos. Então, aconteceu de me cegar. Mas, então, eu fui para o Instituto Benjamin Constant e lá eu fiz a minha reabilitação. Porque eu fui desenganado por mim mesmo. O que eu vou fazer da minha vida? Se eu dirigia, trabalhava com turismo. E andava por aí, mostrava as coisas belas do Rio. Mas então, chegando lá, mas eu vi as crianças e jovens cegos lá, correndo, brincando, rindo. Eu falei, uai, se eles podem, eu também posso. Entendeu? Então, me adaptei lá. E fui fazer música, fui fazer cerâmica, ganhei vários prêmios de cerâmica, inclusive um que me levou, eu com ela aqui, com a Sheila, lá em Brasília, num negócio de cego lá, não foi? União do Cego do Brasil, com todas as mordomias lá, Hotel 5 Estrelas, Avião, e beleza, hein? Se deu bem, hein? Então, foi o bicentenário de Luiz Braille. Ele fez um samba pro Luiz Braille, e aí o presidente amou o samba e levou a gente lá. Qual presidente? Qual foi? Da União de Cegos do Brasil. Carlos, ele era o presidente na época, e nós cantamos o samba dele, cantamos não, CD, porque a nossa voz é o vídeo. 3 mil cegos. Caramba! Opa. 3 mil cegos. Foi um congresso. Muita gente, né? Cego do Brasil todo. Muito bom. Nádia Luiz Braga. Foi muito bom. E o Valdir também fez. Nós tínhamos um evento lá no clube que era o Dia Internacional da Mulher, né? Premiando algumas mulheres de destaque. Do bairro, e o Valdir fez também. Ele é ceramista, fez uma estatueta Vitória, que nós já premiamos 100 mulheres. Duas etapas no Rio de Janeiro e fomos para a Reatec São Paulo premiar 4 mulheres com deficiência. Pessoas que se superam da deficiência e pessoas normais que trabalham pela causa. Então, essas pessoas... Acho que a Holanda recebeu ganhou. Ganhou. Merecidamente. Então, nós fizemos essa cerâmica, é tipo um Oscar. Andamos por aí, vamos continuar mais tarde, quando tivermos um patrocínio, mandar replicar as estatuetas para poder premiar essas pessoas. Ô, Valdir e Sheila, o que é o movimento É Nós na Fita? É um movimento onde a gente mostra o talento da pessoa com deficiência. Qualquer deficiência. Nós temos cadeirante que pinta com a boca, pinta com o pé. Chama um pouquinho mais para cá para pegar esse microfone. Está captando. Nós temos vários artistas, né? Procura falar mais alto. Eu lancei o primeiro modelo da... Eu criei o primeiro concurso Garota e Garota Down.
eu faço vários concursos. Eu levei para a ideia para a Yolanda para fazer o concurso de fantasia inclusiva. O nosso foco é fazer com que as pessoas aceitem pessoas com deficiência e incluam na sociedade, né? Por exemplo, eu falei da Gláucia Leite. Uhum. Todos os eventos que eu faço no Largo Machado, com a Célia Zanon, que é da Lá Nós Eventos, que todo ano ela faz dois eventos grandes, eu levo a Gláucia Leite e ela abre um evento tocando. Uhum. Nisso, ela conseguiu várias pessoas que contrataram para tocar em casamento, batizado. Então, o foco é melhorar a qualidade de vida das pessoas com deficiência com o seu próprio trabalho. Claro. Nós temos cegas que fazem tricô, crochê. Nós, depois de muito sacrifício, 15 anos que eu estou nessa luta, conseguimos autorização da prefeitura para ter duas barracas lá na Praça do Largo do Machado, na saída do elevador do metrô. Certo. Lá eu ganho doações e vendo meu brechó solidário. Com a venda do brechó, eu mantenho meus projetos. E lá eu vendo artesanato da Carminha, que faz sapatinho de tricô, o CD da Glaucia, o CD do João do Cavaco, que é outro cego que canta também o samba do Valdir. Então, o nosso movimento trabalha para isso, para mostrar são a vários arte de, exatamente. Da pessoa. Nós temos pessoas que pintam com a boca, com os pés, só que essa coisa toda tem que ser mostrada. Nós temos que nos mostrar, porque ninguém procura saber, entendeu? Ninguém procura saber se o deficiente faz aquilo, se ele é útil. Eles querem encostar o deficiente. Ah, ele vai ficar ali quietinho, vai comer, vai beber, entendeu? Vai lanchar. Mas o cara está ali querendo mostrar que ele pode. Claro. Entendeu? Então é sobre isso que é o nosso trabalho, que é o trabalho que ela lança, que a gente faz, entende? Porque as pessoas tem que nos respeitar as diferenças e saber que nós estamos ali e nós queremos viver. Entendeu? Nós somos alegres, nós precisamos da vida, respirar, entendeu? Estar presente com a sociedade. Com então, certeza. Por isso é a inclusão. Nós precisamos disso tudo. Entendeu? Eu como disse, eu fui para o Benjamin já com 50 anos, entendeu? Hoje, graças a Deus, graças a Sheila também, nós estamos aí, eu estou com 74 anos já. Já isso? Que isso, um garoto? Não, está mentindo a idade, Valdir. E melhor de tudo é que nós nascemos na mesma data. 6 ah, é? 6 de janeiro. Que coincidência. Olha uma gêmea. Que dia? Que dia? 6 de janeiro, dia de Reis. 6. Ela é mais nova do que eu, 10 anos. Mas nós... Bom, é uma história muito longa. Agora vem cá. Eles são incansáveis, realmente. Desculpe, tudo muito bem. Agora, vamos fazer uma fofoquinha. Como é que foi esse começo de vocês, como se conheceram, como se aproximaram, como se casaram? Mas antes disso, Valdir, por favor, um momento. Se você deixar contar uma piada... Você pode contar dela. Você precisa pedir para o nosso pessoal, que você até agora não fez um pedido. Então vamos fazer. Pedido. É um pedido importante que nós sempre fazemos aqui na TV Carioca da Gema. E que sirva para vocês fazerem para o pessoal de vocês também. Que serve para todos os podcasts aqui da TV Carioca da Gema. Se inscrevam no canal, se você já não fez isso, faça agora, por favor. Se inscreva no canal, ative o sininho, dê o like, compartilhe esse link para todo mundo. Porque o programa de hoje, nesse podcast aqui, é necessário, é importante. Os nossos convidados não estão aqui à toa, nada é por acaso, né? Carnaval está aí, mas passado o carnaval, a vida continua. E a causa PCD é uma causa séria, importante. Então, se você compartilhar esse link aqui, você vai estar ajudando de alguma forma a que o Bloco Gargalhada, a que o É Nós na Fita, prosperem e consigam ajudar a um número gigante de pessoas ao longo do ano, não apenas no carnaval. Então, se inscreva no canal TV Carioca da Gema. E que nós consigamos sempre estar aqui trazendo causas como essa, né? Especialmente para que essa coisa tão bonita, né, seja sempre divulgada, seja abraçada por todos. Com certeza. Então, por gentileza, faz isso.
Se inscreva no canal, compartilhe o sininho, né? Não só, e espalhe, por gentileza, que vocês assistiram aqui no Pode Sim, na TV Carioca da Gema, esse programa de inclusão. Nós estamos fazendo um programa de inclusão, não é? Claro. Parece ao carnaval. Mas vamos lá, bom dia. Agora vamos, inclusão, agora vamos para a fofoca. Aí, como é que foi? Como é que foi? Como é que começou? Como é que começou esse rolo? Isso é uma páginazinha pequena. Primeiro eu vou contar a piadinha, né? Claro, vocês. Claro. Dois ceguinhos namorando, né? Olha! Aí um ceguinho virou para a ceguinha e perguntou: posso botar o dedo no seu umbiguinho? A ceguinha: olha, no meu umbiguinho. Aí o ceguinho foi lá, tá? Aí ela: ó, aí não é meu umbiguinho. Aí eu falei: e também não é o meu dedinho. Ô, Valdir, é autoral, essa piada é sua ou é do ceguinho lá de Niterói? Da Praça Nossa. Essa já é antiga. É beleza. Foi contando lá do ceguinho, lá do Benjamin, né? A curiosidade das pessoas quererem saber se o ceguinho namora. Mas aí, vamos à fofoca. Agora a outra. Peraí, agora você vai fugindo. Vou escutar um poema que eu fiz sobre o Instituto. Perfeito. Que diz assim: olha lá o Pão de Açúcar. De longe, todo mundo vê. É o bondinho subindo, é o bondinho descendo. É bonito. É bonito como que. E o Benjamin Constant, ele fica logo ali, aonde o cego aprende a sorrir. Você passa todo dia e nem olha para mim. Da minha parte, eu faço arte, eu arraso, mas você, com seu descaso, nunca pode enxergar. Você diz que vê, mas não quer ver. Sinceramente, não sei o que fazer. Você diz que vê, mas não quer ver. Francamente, eu acho que o cego é você. Espetáculo, muito bom, muito bonito. Mas agora eu vou te falar uma coisa, porque o Valdir, se você for ouvir as piadas dele, e ele tem umas histórias assim de festa de cego, de como que os cegos começam a namorar, e tem uma história que ele diz que tem muitas senhoras que vão para a porta do Benjamin Constant para paquerar os cegos. Que isso? E levam cegos para... Elas atacam? Atacam o cego porque elas têm a certeza que no dia seguinte pode passar com o marido que o cego não vai... Não, é mentira, Teto? Você não falou isso para mim? É. Não, mas é... Não é com o dedinho? Não. Bom, aí tem que saber se é o umbiguinho e se é o dedinho. Há muitos anos, 10 anos atrás... eu tinha um grupo de 5 dançarinos cegos que faziam dança de salão com o Álvaro Rei. Não é nós da fita? Era a divisão. Porque eu comecei com cegos. Certo. Depois foi entrando outras deficiências, outros parceiros. E aí a Elô Reis faz o baile da terceira idade com a patrocínio da Valdo. Agora acho que nem o Valdo está ajudando mais. E ela falou: Sheila, eu preciso de 5 dançarinos cegos. Eu falei: não tem problema. Vai pagar cachê, vai pagar lanche. Aí eu levava eles, chegava lá 7 horas da noite, e o bar acabava meia-noite. Eu, 1 hora da manhã, com eles todos, levando na central do Brasil, ó, um vai para lá, outro vai para cá, botava todo mundo no ônibus, vamos para sua casa. Quando chegar em casa, me avisa, tá bom. E saía com o Valdir. Só que na hora do baile, a gente tinha meia hora para dançar no escuro. Porque eu e o Valdir criamos um baile. Vim dançar no escuro. E as pessoas pensavam que era apagar a luz e acabou. Não. Era, as pessoas dançavam de olhos vendados com um cinto cego. Então eu ficava observando, ela tinha 45 dançarinhos. Aqueles caras faziam assim, jogavam mulher, faziam isso, rodavam. Eu falava: quero ver você fazer isso daqui a pouco. Quero ver você fazer isso aqui daqui a pouco. Aí quando colocava, você precisava ver. Eles davam um show de dança com a mulherada. E eles tudo assim com medo, porque vai dançar no escuro. É difícil. E aí tinha umas senhorinhas, porque esses dançarinos não pegam aquela senhorinha
que tá ali no cantinho, que é feinha, eles só vão lá bonitona. Sim. E eu ia dentro e falava, olha, vocês querem dançar? Eu vou levar o deficiente visual. Não, por favor, me leva mesmo. E aí começava, era 5 danças para cada um. As mulheres não queriam mais largar. Não, que por isso? Favor, deixa a senhora, olha quanta mulher tem para dançar, eu tenho que dar eles, por favor, só fiz uma zinça. E no final, eles falam, olha, Sheila, tira daqui que essa mulher já quer me levar para casa dela. E quer dizer que nesse baile, usando uma linguagem de hoje em dia, dava muito match, muito crush, saía muito namoro e casamento dali. Interessante a máscara, né? Para poder colocar a pessoa na realidade. Onde a pessoa. Né? Outro, né? E você já viu que ele está fugindo, né? Não, ele estava no blog roteiro, que nessa hora era blog, né? Mas, no outro dia ele falou, gente, vocês precisavam ver. Porque vocês já viram o futebol de cegos? Já assisti. Eles veem que todos eles estão à venda no olho. Perfeito. Né? Para não dizer que um enxerga mais do que o outro. Então, todo tipo de competição, natação, costal, é cego, então vai usar a venda. Uhum. No olho, porque todo mundo ali tem que ficar cego. Sim. Né? Não tem um enxergar um pouquinho, porque tem um que tem baixa visão, entendeu? O deficiente visual, eu digo deficiente visual, é aquele que usa óculos. Todo mundo que usa óculos é um deficiente visual. Sim. Agora, cego... Uhum. Muito cego, bem. É Valdir, certo. Ótimo, tudo certo. O papo está ótimo, mas até agora você não contou Jesus, ainda como foi a conquista. Bom. Da Sheila. Foi ela para você ou você para ela? Ela te atacou? Porque eu estou percebendo aqui que as mulheres atacam. Naquele tempo, ela nos levava. Nós, inclusive, você já não enxergava mais. Não enxergava. Não. Nós fazíamos um programa para Michelin, né? É. Que a Michelin mandava o buscar. Do meio do Lions, né? Do meio do Lions Clube. Mandava vir nos buscar para dar uma noção de braille. Falar, era um projeto nosso também. É, que era projeto. Então ela nos levava, né? Sempre, geralmente eu era o último e tal, que eu morava para a Zona Sul. Entende? E a gente começou assim, tinha uma amiga nossa chamada Rose, que tinha uma casa ali também em Vila Isabel, por ali, né? E a gente fazia reunião, ensaiava umas peças de teatro, e a gente começou ficar mais íntimo, né? Só que eu, naquele tempo, isso aqui é uma coisa que eu não faço. Eu não vou revelar aqui para vocês. Revela, para ninguém ouvir. Ninguém ouvir, fala mais. Ninguém sabe. Fala mais. Eu não era muito fã de mulheres gordinhas. Eu gostava daquelas mais magrinhas. Mas ela era cheinha. Fofinha. Era cheinha. Então, aí um dia a gente estava na casa da Rose e eu estava até tomando um vinhozinho, coisa e tal, pintou uma música aí, chamei ela para dançar, vamos dançar. Aí eu vi que ela era cheinha e tal, mas eu já estava... Meio aí eu falei assim, eu vou dar um beijo nessa mulher. Opa! Aí foi você não tinha vínculo com ninguém. Não, eu era casado, mas separado. Sim. Entende? Que eu sou pai, tem que ser completa. É. Eu sou pai de 8 filhos, graças a Deus. 8? 8. Ele é só cego, entendeu? É verdade. Então, concordo. Graças a Deus está tudo criado. Está tudo certo. Tudo bem. Estão todos bem, graças a Deus. É o meu presente que Deus me deu. É que eles estão tudo cuidando das suas vidas, não tem nenhum... Que corpo. Bom, né? É, deixa aí, ó. Então, faltando a Sheila, eu arrisquei um beijo. Muito, filho. Pronto. Aí acabou, nunca mais parei de beijar. É mesmo? Praticamente um detalhe aí. Chupanismo, né? É verdade. Tem um pequeno detalhe aí, porque como eu monto barraca, monto as coisas, eu sempre trabalho de calça comprida, meu uniforme, a camiseta, o colete. E ele fala, essa mulher é sapatona. Essa mulher do meu leitão, assim, isso bruto. É proibido. Ele falou isso, Sheila? Ele falou isso pra mim. Eu pensava que tu era sapatona. Aí me deu um beijo, aí pronto. Aí viu que não era.
Não, olha, o Valdir, ele tem umas histórias assim incríveis. Primeiro, quando você chega perto dele, porque não é ele. O cego, ele te conhece pelo quê? Pelo teu corpo, pelo teu... Então, ele chega perto... O ele cheiro, né? O perfume. Ele abraça e diz assim... Emagreceu, hein? É. E engordou com mãozinha para fazer diagnóstico. Agora, também queria até contar, já que a gente está falando dessas questões... Fofoca. O que aconteceu? Pode falar. Fui eu convidada por eles para fazer harmonia na escola de samba Embaixadores da Alegria. E fui convidada para ficar na harmonia... da ala de cegos, porque o pessoal do Anjos Divisão era maioria, eram cegos, né? Sim. Então fui eu lá, tô no meio deles, e eram muitos cegos, uns 300 cegos. Era 250 cegos com as acompanhantes. Com as acompanhantes. Caramba, mas aí o que aconteceu? Nós estávamos lá antes de entrar na avenida, entramos no sambódromo. Uhum. Quando nós entramos, e eles lá pulando, se divertindo, eu fui e usei um jargão de vidente, de gente que veio. Eu falei, gente, olha o buraco! Porque a gente fala que a escola de samba, quando se afasta, faz um buraco. Aquele espaço todo ali. Eu idiotamente virei e falei, pessoal, olha o buraco! Ai, foi um desespero. Buraco aonde? Aonde está o buraco? Não! Apaga, que não tinha nada de... E assim... Que coisa, Yolanda. A gente Yolanda. Vai aprendendo. Uhum. Aprendendo. Sim. Entendeu? Essas coisas que, por exemplo, nós temos muito mania, né? Vai para lá. Cadê o banheiro? É para lá. Ali, né? Pois é. Então, isso tudo a gente vai convivendo aprender. Com eles, vai aprendendo. Aproveitando, Noel, que nós estamos fazendo um programa, um podcast inclusivo. Isso. Eu me lembrei aliás, é a primeira vez que nós fazemos. É a primeira vez. Seja tipo, a primeira de muitos que tem exatamente. Muitas associações. Não, e nós estamos dispostos a isso. Desculpe, mas porque nós exatamente queremos estar presentes nessas coisas do Rio de Janeiro, em todos os segmentos. Isso. Nós estamos aqui para abraçar o Rio de Janeiro, para abraçar o carioca. Isso. Não só o carioca nato, porque qualquer um que viva aqui acaba se tornando carioca. Eu conheço uma opção de gente que não é. Nascido aqui, mas que virou carioca da Gema. É adotado. Não é da Gema, mas é carioca. Né? É. E nós estamos aqui para isso, mas diga. Não, é o que eu lembrei de uma coisa importante, já que nós estamos fazendo um programa inclusivo, muita gente está apenas nos ouvindo e não nos vendo. Sim, sem dúvida. Né? Porque é o público imenso. Então, uma coisa de praxe hoje em dia é importante a gente identificar quem nós, como nós somos. Isso. E onde nós estamos aqui. Isso. Então, para você que está só nos escutando, nós estamos aqui numa sala, uma mesa preta de podcast, uma mesa comprida, com umas cortinas, uma parede preta, com cores verde, vermelho, azul. Né? Dadas pela luz, né? Exatamente, né? Um trabalho de luz aqui nesse estúdio. Eu estou falando com vocês, sou um homem afro, de 50 anos, cabelo mais grisalho hoje em dia, porque eu tô ficando velho. Ao meu lado, de Noel Santana, que é um homem branco, loiro, surfista, né? Loura é sacanagem. Cabelo pintado do de Noel, um homem de 80 anos, que parece que tem 30. Isso é bom, isso aí eu gostei. Eu tô com uma camisa salmão, eu tô com uma camisa vinho. A Yolanda, uma mulher loira, né? Branca. Olhos verdes. Olhos verdes. Olhos azuis. Tá com uma vestimenta estampada. Diga, Valdir. Então, já que vocês estão... Né, eu quero explicar. Uma vez eu estava no sambódromo, nós fomos convidados lá para receber um convite. E nós usamos muito audiodescrição. De escritor escrevendo as coisas. Ele estava fazendo. Descrevendo... Então eu ficava lá e via, usava aquele aparelho no ouvido e a escritora descrevendo, a escola de samba, tem ali a sambista com a cor, uma baiana, não sei o quê, com a cor assim, com a cor assada e coisa e tal. E pô, eu só, e falando da fantasia da mulher, né? Entendeu? Entendi. Aí eu digo, poxa, só isso? Não, tá bom, tô tudo.
Mas depois a Sheila veio, ela falou que a tinha mulher peito de fora. Não, não falou nada disso. Não mente. A Aldo diz que estava com a bunda de fora. Não, que tinha uma mulher assim, bababá, bem. Mas não é essas coisas, ela não falava, né? Pois eu fui chamar a atenção dela, bom, você é o mais importante, né? É. Nós fomos assistir uma peça de Zeffirelli. Você sabe quem é, né? Claro. Aí, no áudio de escritor explicando e tal, que ele pintava, que ele fazia os desenhos, que bababá, que assim, assim, que narará. Aí que um dia a esposa dele entrou no quarto onde ele fazia os trabalhos dele, os desenhos, entendeu? E descobriu que, né, que ele fazia aquelas revistinhas que a gente, quando era garoto, comprava de jornaleiro, né? Aí a esposa dele descobriu que ele fazia naquela sala, naquele quartinho. É mesmo? Aí falou, poxa, fica aqui o dia todo fazendo isso aqui. Deu aquela bronca nele, né? Então, e ele falando com a mulher, não, mas minha filha, mas ela, entendeu? Falou, deu uma bronca, entendeu? E ele tentando justificar, né? Mas tinha um porém que a audiodescritora, que eu vim saber depois através da Sheila, que ela não explicava, que a mulher abriu o penhoar, a camisola, e se mostrou para ele, olha o que elas têm, eu também tenho, não sei o quê. Aí tirou a roupa e ficou nua. Não. Foi um detalhe da calça da mulher, que a senhora usava uma calça de senhora, uma calçola. E as mulheres que ele costumava ver, usavam as calças sexy. Sim. Então, que dava atração, entendeu? Então, a audiodescritora, não, esse era o detalhe da coisa. Entendi. Da peça. Certo. Porque a audiodescritora não descreveu isso, entendeu? Que é importante, né? Que era importantíssimo. Entendeu? Eu fui lá chamar a atenção dela. Você vai ser a escritora? Você reclama, por isso que detalhes, tem... Detalhes, né, Valdir? Detalhes. Por isso que você tem 8 filhos, mano. Agora que eu descobri, viu? Por isso que tem 8 filhos. Conversando, a gente descobre. Mas deixa eu até falar uma coisa que a gente acabou. Mas esses detalhes, a pessoa quer autodescrever a coisa... Tem que escrever tudo. Tudo. Os mínimos detalhes. Seu explicadinho. Eu tinha feito algumas anotações aqui. Não, mas agora eu me lembrei, porque o que acontece? No final do ano, nós fizemos, pela associação, um desfile natalino. Foi um desfile muito lindo, tinham quase 800 pessoas no desfile, e nós tínhamos, o nosso setor era o setor inclusivo. Então, o nosso setor saiu com 300 e poucas pessoas só no nosso setor. Então, esse vídeo também pode ser visto no Face da Via Associados. E nós tivemos ali, por exemplo, eu esqueci de falar, o sambalé. O sambalé é uma atividade que tem na Via, que a Renatinha Munier, ela é coreógrafa, ela é cega, ela ficou cega por questão de meningite, ouve mal e tem um trabalho lindíssimo. Tem o pessoal do Alexandre, do Alex Neves, que é o síndrome de Down. Ele é um coreógrafo com a galerinha. Tem uma outra ala que se chama Ala da Inclusão. Sabe, é esse daí da Vila... Exatamente, Via Associados. Então, tem muitas outras entidades que estão conosco, parceiras, né, parceiras que estão conosco e que a gente está esperando aí que esse povo venha para o nosso desfile, para a gente dar muita gargalhada. Lembrando mais uma vez para as pessoas, dia 11 de fevereiro, isso. É um domingo de carnaval, às 15 horas é a concentração em frente à quadra da Escola de Samba Vila Isabel, Unidos Vila Isabel, com a previsão de saída do bloco Gargalhada às 16 horas, não é isso, Yolanda? Exatamente. E estamos aí na expectativa de uma excelente notícia amanhã. Vamos torcer, né? Isso, Sheilinha, tendo essa excelente notícia, a gente tem mais ainda algumas...
boas novidades sobre o nosso desfile. Mas eu não vou falar, mas vou adivinhar. Deve ser algum patrocínio. Opa! É o cascalho. Meu Deus. É o cascalho. Hein, Valdir? É o cascalho, Valdir? É o faz-me rir. Mas se Deus quiser, a gente vai conseguir, aí vai. Nós vamos realmente... Por favor, pede mais para o pessoal. Aquilo, né? Eu vou pedir aquilo. Meus amigos, desculpe. Principalmente para o grupo de vocês. É, verdade. Porque observe bem, eu vou desfilar aqui as nossas atrações. Às segundas-feiras, nós temos Coisas do Rio, com o Evandro, o Arnaldo e a Cris. É um programa interessantíssimo, em que eles abordam coisas do Rio, pessoas interessantes do Rio. Já trouxeram aqui o Fausto Fawcett, já trouxeram o Smigel, trouxeram o Tony Platão. Trouxeram o ator... O Cláudio Gabriel, que fez o Tadeu de Terra e Paixão. Terra e Paixão. O Teco Padarati, que não é carioca, mas é um adotado surfista, renomado. Campeão mundial. O Gabriel do grupo Casuarina, que é um grupo de samba. Exatamente. Então, veja só. Essas atrações têm estado aqui sempre na TV Carioca da Gema. Às terças-feiras, exatamente, é o caso desse... de tudo um pouco. De tudo um pouco, com uma pleia de atores, de jornalistas incríveis. Incrível. É o Ricardo Mazella, é o Carlos Borges, o Sérgio Frias, né? E aqui estiveram já o Valdir Luiz, né? Valdir Luiz, meu amigo? Sim. Né? O Valdir Luiz. E ontem esteve aqui o Mário Silva. São todos do primeiro time da Crônica Esportiva. Às quartas-feiras é o Pode Sim, que quem efetivamente é o titular desse programa é o Wilton Abirrian, que traz sempre pessoas incríveis. Nós hoje, o Abirrian não tem podido comparecer, mas... E trouxemos vocês, e como tem vindo outras pessoas, estiveram aqui, por exemplo, o Francisco Barbosa, da Rádio Tupi, já esteve aqui também o Antônio Carlos, também da Rádio Tupi, esteve aqui já, mas aí foi com a Bete Camarão, o Roberto Canásio, entende? Aí quarta-feira, esse o Pode Sim. Quinta-feira, temos então o Futearte. Futestória, desculpe, Futestória. Que é com o Sérgio Frias, que é uma coisa incrível, e está trazendo aí jogadores, contando as vidas deles, muito interessante, mostrando gols. O arquivo do Sérgio Frias é imenso, então tem isso. Sexta-feira é Elizabeth Camarão. Beth Camarão, excelente repórter, espetacular, contatos incríveis. Já estiveram aqui o... Por gentileza, gente, me ajude. Meu Deus. Tá falando aí. O carnavalesco. O secretário de Cultura. O carnavalesco Haroldo Costa. Maria Augusta. Dentre outros. Dentre outros, né? Você vê que eu estou me esquecendo. Porque é muita gente craque. É muita gente craque. E estreou na sexta-feira passada o Luiz Orlando Batista, que é um excelente jornalista, um cara... Comunicador excepcional, e está fazendo um programa aqui chamado Sambando com Luiz Orlando. Depois do Carnaval, nós vamos lançar um outro programa com ele, que vai ser sensacional. E aos sábados, eu participo com meu amigo Roberto Salvador de um programa chamado A História do Rádio, que nós falamos sobre a história do rádio desde o seu início aqui no Brasil. Desde lá quando o Roquete Pinto começou o rádio e tal. E agora, no último sábado, tivemos aqui um pessoal da Rádio MEC, porque a Rádio MEC completou 100 anos. Então fizemos um programa específico com o pessoal contando as coisas da Rádio MEC, muito interessante. E assim será sempre. Agora, precisamos muito da cooperação, da integração de vocês, da participação e, fundamentalmente, dizer para todo mundo, olha, tem aquela TV Carioca da Gema, que é um esforço de jornalistas
para poder exatamente divulgar coisas com conteúdo. Nós estamos aqui, de forma alguma, batendo um papo furado, falando de que a moça foi no Big Brother de calcinha, sem calcinha, com a calça rosa ou vermelha. Nós estamos falando sempre de conteúdo, sempre de coisas interessantes, que vão levar sempre a um nível de informação da melhor qualidade. Então agora é com você. Eu completei aí, você completa, pimba. Depois que passa o Papai Noel, fica difícil a gente pedir alguma coisa. Mas ainda assim eu vou pedir. Peça, por favor. Se inscrevam na TV Carioca da Gema. Deem o like, comentem, compartilhem esse link, para esse link ser espalhado para o maior número de pessoas. É dessa forma que a gente, especificamente no dia de hoje, consegue ajudar ao Gargalhada e o É Nós na Fita. Então, compartilhe, dê o like, ative o sininho. O sininho é uma coisa chata, mas ele é importante, porque ele te lembra que está entrando no ar o Pode Sim, o Coisas do Rio e todos os podcasts do Carioca da Gema. Então, ó, se inscrevam no canal. É ajudar isso. É pouco. Nós estamos de mãos dadas com vocês. Com certeza. Com certeza. É mais importante. Ô, Sheila, existe uma rede social do movimento É Nós na Fita? Como é que as pessoas fazem contato com É Nós na Fita? Instagram, Nós na Fita. E o Facebook também, Nós na Fita. Muito bem. E o Gargalhada? Repete, Yolanda. Ponto Gargalhada. Isso no Facebook. E teremos Quitana esse ano? Tá? Teremos não Quitana? Sei, ainda não sei. Meu filho. A primeira cega do Tomia. Volta ali, por favor. A Débora Prates. Foi o bloco e levou o primeiro cão-guia com uma cega. Isso, e a escola de samba também. Isso, inclusive, tem que considerar que quando nós fomos para o Embaixadores da Alegria com ela, que foi depois do bloco Gargalhada, quando chegou no sambódromo, disseram que não podia entrar cachorro. Lembra? Lembro. Que o que aí nós rodamos a baiana, o que quer que a gente chame a imprensa aqui para dizer que não pode entrar uma cega com o cão-guia para desfilar? E aí foi realmente... Foi o maior sucesso. Mas fala um pouco desse momento na apoteose lá no sambódromo. É, porque ela desfilou no bloco Gargalhada, né? Ah. Então a gente dizia, por que não ir para o Embaixadores da Alegria? Uh-huh. Então vamos. Só que quando estava lá na concentração, que viram o cachorro, veio alguém da administração do sambódromo dizendo que era proibido entrar cachorro, animal, dentro, né, da passarela. O nome disso, Yolanda, é falta de informação. Exatamente. Falta de informação. A sociedade, ela ainda não é informada, não é educada para se relacionar com PCDs. Mas a gente, cada vez mais, né, Osnoel, todos os dias, a gente, pelo menos nós aqui da TV Carioca da Gema, faremos de tudo para contribuir com essa informação e educação, educar a sociedade a se relacionar com PCD. Exatamente. Vem aqui, vou contar uma história que aconteceu duas vezes comigo e Valdir. Valdir adora dançar. Então, quando tem algum baile, eu sempre levo ele. E teve um evento da ONU, Solidariedade, que ela falou, Sheila, traz Valdir, tá bom. Só que o Valdir, ele anda com a bengala dele aqui nas costas, né? Fechadinha. Foi lá na ilha, né? Foi lá na ilha do governador. Aí eu tô dançando com o Valdir, aí vem a mulher, minha senhora, pelo amor de Deus, pede pro seu marido aí esconder o revólver, porque tá todo mundo com medo. Revólver? A arma dele. Caramba. Como é que é? Como é que é? Aí eu peguei, puxei assim e abri, aí pá, pá, pá. Nossa, ele é cego. Minha senhora é bengala, porque ele não vai dançar comigo com a bengala dela. Dá vontade de fazer uma piada. Não, a senhora que é cega. É verdade. Mas agora eu vou contar a verdade aqui, hein? Não sei se você conheceu, Valdir, lá no Instituto Benjamin Constant, a família Carlos Augusto Damasceno, Duarte. Foi professor, o Carlinhos, e o Marco Antônio. Eles eram irmãos. Eu ouvi falar nesse nome lá. Pois é, né, porque já morreram os dois. Mas o Carlinhos era cego. Ele tinha uma pigmentação, teve pigmentação na retina e tal, e os dois e ficaram cegos. Mas o Carlinhos foi talvez um dos maiores, eu diria, sonoplastas, entende? De que já existiu. Ele tinha um estúdio de gravação, de comerciais. E ele era bárbaro, entende? Ele era perfeito.
Mas ele era cego, mas ele dava tiro. Era maluco, dava tiro. É verdade. Não, pô, porque você sabe cego. Que um cego... Estou contando isso para dizer que ele dava tiro. Você está falando, eu tô mirando a sua boca. Se eu pegar uma arma, eu vou dar um tiro em você por causa da sua fala. Do som, né? Do som, vou em direção à coisa. Como eu queria dar uma dica aqui, porque você, quando fala com um cego, primeiro que não tocar no cego antes de se identificar. Oi, Valdir, sou fulano. Porque muitas pessoas têm mania de você passar na rua, nem que te dá um tapinha e vai embora. Pô, fica ali. Sem saber quem foi. Foi, entendeu? Então, isso nunca fazer esse tipo de coisa. Até na hora de ajudar, querer ajudar, tem que... Se identificar. Eu posso, você precisa de uma ajuda, entendeu? Não é sair pegando o gato. E não sair puxando. Porque a pessoa não está precisando de ajuda, aí o outro vem quer te levar para algum lugar, né? Não, tu não sabe. Você... Aí, outra coisa, o cego é para frente, para a esquerda, para a esquerda, para a direita e para trás. Tem as direções. Não é para lá, para cá. Não é para lá, para cá, para ali, não. Ou vai para sua frente, vai para sua esquerda, ou vai para sua direita, ou vai para trás. Perfeito. Entendeu? São essas quatro. Eu vejo assim, sabe? Hoje, nós estamos numa situação muito melhor. Falta muito. Mas se a gente parar para pensar que no início da Grécia, Egito, as pessoas com deficiências, crianças com deficiências, eram sacrificadas. Porque não admitiam esse ser que não era bem acabado. Depois, quando veio a época do cristianismo, o que aconteceu? Os deficientes eram pessoas que estavam pagando. Né? Aquilo ali era uma punição que eles tinham. Veio a Segunda Guerra Mundial, foi quando começaram as pessoas que passaram a ter uma série de limitações por causa... Aí começou a se olhar para a pessoa com deficiência de uma outra forma. No Brasil, a primeira lei que fala sobre os direitos da pessoa com deficiência, ela foi promulgada em 1989 e só foi regulamentada em 1999. Quer dizer, então a gente diz assim, nossa mãe, é tudo muito lento, mas eu fico feliz de perceber que hoje as crianças com deficiência não estão sendo escondidas, porque era também incomum. Meu filho surdo, ele sempre estudou em colégio de criança normal, mas muitos pais tinham vergonha, achavam que eram crianças que não iam nunca aprender nada. E a gente convive com essa turminha, né, Sheila, e vê o que eles são capazes. É realmente uma injeção de dizer assim, ô, criatura, para de reclamar da vida, toma um pouquinho de lição com essa turminha. Eu quero fazer só um outro parênteses, puxa vida. 10, né? Não, mas deixei de falar do meu marido maravilhoso, Ivan Nogueirão, que é meu parceiraço, não é? Que está em todas essas lutas. Seu braço direitos. Devia ter vindo. Pois é, não, mas é... Aí a mesa era pequena. Não, mas sempre, sempre cabe. Mas ele... Sempre dá mais um. Mas ele é uma pessoa assim, mas o Dinoel sempre pergunta por ele, né? Verdade, Dinoel sempre pergunta. Então, deixar o meu registro aqui, amor da minha vida, então, é demais. Sinal da crise. Não, ele é muito gente boa. Mas as outras pessoas que vão dizer, tá vendo? Foi lá, nem falou de você. E Holanda, quais são os maiores públicos normalmente no bloco Gargalhada? Olha. Deficiente visual, autista? Surdo, não é? Deficiente visual, down. Tem uma galerinha muito. Cadeirante, no nosso desfile, nós tivemos um grupo muito grande de cadeirantes. Não é? Então, o autista é aquilo. Hoje em dia, se tem uma compreensão
de que o autismo, você olha para a pessoa, você não precisa ver que ele é autista, que ele não tem cara. E eu digo também isso, nos nossos desfiles, você vê um vídeo de desfile, você vai reconhecer realmente quem é cadeirante, porque está sentado na cadeira. Sim, sim. Porque... Ó, a produção achou um vídeo aí, ó. Então, é cadeirante... Hugo atento, né? Hugo atento. Nosso produtor aí. O Júnior também é compositor. Aqui no Catete mesmo tem um bloco, não sei se vocês já ouviram falar... Senta que eu empurro. Sim. Ele é de 2008. É. Eu estava vendo que ele era. Ô, Valdir, a gente está exibindo aí o público que não está vendo. Olha o Atos. Alguns vídeos aí, ó. Interessantes aí com... Qual o nome dele? É o Atos. Esse é o Atos. Acabou de passar. Olha só. Olha os sambistas. Olha o quê? É mole, não. É interessante. Em que local, em que bairro? Isso aí é Isabel. 28 de setembro. E é muito interessante ver que tem uns aí que estão desses 19 anos com a gente. A Sheila. A Kelly. Está desde o iniciozinho. Tem muita gente. Tem áudio esse vídeo, produção? É. Cadê? Eu lembro qual é a sessão. Oi, Yolanda. Tem aumentado de ano para ano, né? Tem. Bom, nós ficamos esses últimos 3 anos sem... Sem sair, até por conta da Covid. Então é o retorno do Gargalhada. Esse ano é o retorno. Se Deus quiser, e de forma retumbante. Que bom. Deus será, é claro que será. Será, né? Agora, Yolanda, o negócio é o seguinte, quer dizer, você já tem um bloco há 15 anos. 19 anos. É realmente um trabalho fantástico. 19 anos. Muito tocar legal. Essa coisa. Não, com certeza. Que o ideal, o idealismo dela de fazer isso, né? É uma coisa fantástica. Eu achei que você tinha isso paralelamente com o Vila, mais ou menos. Mas não, você antes do Vila, ser presidente do Vila, a Yolanda já tinha o bloco, né? Porque a Yolanda é uma emérita dançarina. É mesmo? Opa! Pé de valsa. Sapatilhas mesmo. É pé de valsa. Yolanda, quando o bloco começou, mais ou menos quantos componentes? Ah, eu acho que nós começamos com 50. E hoje 60. São 500. Não, até mais, porque tem os acompanhantes, não é? Sempre tem os acompanhantes. Tem os acompanhantes. Mas eu digo assim, você vai pegar vídeos nossos que você vê desfilando no 800 ano, pessoas. Em 2011, foram 1.200 pessoas que eu conheci e levei minha galera toda. Que teve gente que veio da Bahia, veio de Brasília, de São Paulo. Caramba! Porque o interessante, eu quando aí, mais vídeo aí, Yolanda, eu... E o áudio? O que eu achei legal foi esse lance de o intérprete em Libras. Muito bem na frente, aí eu falei para todo mundo, gente... É o primeiro bloco que eu conheci na vida, que vem uma pessoa cantando com as mãos. Aí todo mundo veio para conhecer. Esse é o Atos. Você vê que o Atos... Está em tudo. Ele está em tudo. Arroz de festa, o Atos. Ele é manequim, modelo. A mãe dele é namorador. A Cris, a mãe dele é uma poetisa também fantástica. Uma sensibilidade. Eu não sei se foi nesse ano... Que foi a filha do Haroldo de Andrade, que era Esse daqui, eu encontrei com ele. Ele agora não mais se veste de bailarina, nem de... Não? Né? E ele quem é? Por quê? Ele frequentava os nossos desfiles. Frequentava o Vila, né? Também. Frequentava o Vila. Por que não se veste mais? É, porque a namorada dele atual... Proibiu. E ele, para não contrariar, mas ele me prometeu que se ela viajar no carnaval, que ele vai vestir a fantasia dele. Vamos comprar uma passagem para ela. E ele tem alguma deficiência? Não. Ele é alegre. Ele é muito divertido. E as fantasias dele, cada ano, era uma fantasia mais diferente. Qual o nome dele? Eu vou evitar dizer o nome por uma questão. Sigilo, né? Calha aqui. Mas se ele estiver assistindo o podcast... Mas ele vai saber que eu estou falando. Vai saber, né? Ele vai saber. Então, se tiver viagem, já sabe, já né? Já sabe. Bora lá. Se tiver viagem, já sabe. Agora, também tem uma coisa assim que é saudosa de ver tanta gente que morreu. Pandemia. Muita gente. Não porque só, o nosso bloco, ele também tem um grupo muito grande de idoso.
Uhum. Né? Porque até por conta das atividades do Vila. A Yolanda, gente... como eu disse, a Yolanda promovia tudo que era atividade. Desculpa, para todo mundo no Vila. Para os idosos. Salão, a Yolanda, não, não é brincadeira. É, é um negócio incrível. A Yolanda é fantástica. É, outro vídeo aí, ó. De Noel, vai ser. E o que que acontecia? E nós tínhamos, seja, assim, tinham projetos no Vila. Tem o áudio aí, Hugão? O Atos. Oh, olha o Atos. Esse é o Felipe. Onde foi isso? Lá, no Vila, na quadra. Porta-bandeira. Porta-bandeira. Não tem áudio dele aí, não? Não. Caramba, Hugo, você está resgatando muito mais coisas. Remexendo, do que eu tenho. Remexendo no passado do Vilinha e da. Na Vilinha, não. Na Vila e do Gargalhada. É, aí, ó. Verdade. Tem, ó, a Fátima, tem, eu não lembro atrás, dele, desse vídeo. Olha o Júnior. O Júnior, ele é cadeirante, ele também fez um samba com o Valdir, ganhou também. Vale fazer uma observação, seguinte, para quem não sabe, nessa quadra aí, esse clube aí, teve o maior time de futebol de salão da história do Rio de Janeiro, quiçá do Brasil. O goleiro um deles. Oi. Olha lá. Sim. Opa, hoje tem jogo do Flamengo. E olhando esses vídeos, assim, para esse vídeo que é dentro de um clube, nos faz lembrar os bailes de clube, né? E era um maravilhoso. Que acabaram os bailes de clube, né? Praticamente você... Verdade. O outro, né? Mas não tem mais a cultura, né? Do baile de clube. Que agora tem os blocos das ruas, né? Quando eu assumi lá no Vila Isabel, meu sonho foi fazer um baile infantil. É, eu assumi em 2008 e 2009. Nossa Senhora, as exigências eram tão grandes. Eu sei que eu fui para o delegado, eu chorava pedindo para ele, por favor, deixa a gente fazer, a gente já anunciou. Mas é bastante difícil. E, que ano deve ter sido esse bailinho daí aí? Já é 2011, 2012, porque também tinha o seguinte... A nossa concentração era no clube. Ah, 2013 ali, é, ó. É 13, né? 2 de fevereiro de 2013. Ah, Santana, esse aí faleceu também. É, dentro do princípio da gente dar um ambiente bastante adequado para os deficientes, a nossa concentração era dentro do clube. Tá? Quando a gente passou a ter o clube, então a concentração era no clube. Aham. Que aí, tanto essa semana... Semana passada, a Sheila para mim. Yolanda, me dê o cardápio, qual vai ser o almoço, não sei o que. Eu falei, Sheila, não tem mais clube, esquece. Não. A gente ama. Todo mundo já comido. Que coisa. Histórias maravilhosas, né, Joel? Gargalhada. Não, história maravilhosa e uma saga da Yolanda fantástica. Obrigada, de Noel. Você foi um... Uma vencedora. É, mas ele foi um parceiro muito grande, muito grande. Verdade. Lembro que quando, uma certa ocasião, a gente já estava mesmo assim, meio desesperançado, porque era só dificuldade, que ele virou para mim e falou assim, Yolanda, Neveri, não, eu vou sair da presidência do conselho. Eu falei, tu tá maluco. Não, de jeito, maneira nenhuma. Você chegou aqui antes de mim e só vamos sair daqui juntos. Foi. Lembra disso? E ele desistiu. Eu fiz educação física naquela quadra ali. É mesmo? Na época que eu estudei no colégio ali próximo ali, que Francisco Manuel. Uhum. E fiz educação física ali, joguei pelada ali, enfim. Uma pena que... Não aprendeu a jogar futebol, mas jogou pelada. Pois lá. Pois é. Tentei. Uma pena, e assim, como eu sou dali, eu vi esse processo da demolição, né? Uhum. Então, muito triste você ficar passando ali e ver. Horrível, cara. O passo a passo desse fim, né? Mas... Eu imagino o sofrimento da Yolanda, fala, mas... Não, é isso, mas o Gargalhada tá aí, o Nós na Fita também. Pra, ó, mais um vídeo aí, ó. Mais um vídeo. Posso contar mais uma piada? Claro, Valdir. Claro, você é o piada. Dono, né, velho? Piada. Aqui, Yolanda. E o áudio aí, Hugão. Eu gosto de contar. Foi morar com a irmã. A irmã botou ele no hospício. Meu. Ô, Valdir, vamos escutar aqui um pouco desse baile aqui, ó. Ah, esse é o Valdir que ele ganhou. Vem. Vem de mim, Valdir.
Que eu falei com ela, ela tinha superado, mas correu tudo bem. Depois disso, não falei porque roubaram meu celular, nem muitos contatos eu perdi. Mas Hugo, estou aqui apaixonada com essa sua escavação arqueológica. Vou te dizer. O Hugo é um braço forte, cara. Nossa, mãe. Ele é o comandante da aeronave. Sem o comandante, não tem voo. Não tem voo. Decola, a aeronave não decola. Mas se cair, a culpa é dele também. Claro. É claro que sim, pô. É claro. Na caixa preta vai estar lá, Hugo. Ô, Valdir, contador de piada, vamos lá. Não, piada sobre vida. Tinha um casal de velhos, velhinhos. Então, chega mais para perto. Eles gostavam muito. Para frente. Eles gostavam gostavam muito de namorar. E namoravam. Aí um dia começou a ver uns sintomas e eles foram ao médico. E o médico perguntou: vocês namoram muito? Sim, nós namoramos muito, gostamos muito de namorar. Mas agora em diante, vocês vão ter que parar de namorar, porque esse problema que vocês têm, se vocês continuarem namorando, vocês vão morrer. Ah! E os velhinhos voltaram para casa assim, meio desiludidos. Aí ele falou: para não ter esse problema, vamos fazer o seguinte: você dorme num quarto, eu durmo no outro, e aí a gente não vai namorar mais, porque senão a gente vai morrer. Mas aí uma noite, tá lá o velhinho lá no quarto dele, aí daqui a pouco ele escuta na porta. Aí ele pergunta: quem é? Aí: é uma velhinha suicida. Muito bom! Muito bom! O Valdir, além de grande compositor, é um grande piadista. É, grande piadista. E só piada sacana. É, Tá melhor que Costinha, não tá? Tá dando um banho no Costinha, o Valdir. Olha, ele contando agruras, assim, de situações de testa de cego, de não sei o que. Olha, você morre de tem a história, Você tem que ser, história é grande. Ele tem que sentar no banco da Praça Nossa junto com o ceguinho lá de Niterói lá, pô. Então hoje a gente vai instituir aqui o banco do Valdir. O banco do Valdir. Uma certa vez eu vinha no ônibus lá do Instituto e sentei ao lado de uma pessoa, né? E comecei a conversar, bababá, aí quando chegou no meu ponto, que eu tinha pedido, olha, eu vou soltar, você pode me avisar e tal. Quando chegou no ponto, a pessoa me avisou, aí eu citei: ah, muito obrigado, minha senhora, foi muito bom conhecê-la. Aí ela: eu não sou senhora, não. Olha lá. O Valdir não é fácil, não, né? Ô, Sheila, puxa a orelha dele. Agora, olha aqui. Eu vou entrar numa seara aqui, que ninguém tem coragem de perguntar o que eu vou perguntar. É verdade, é uma coisa séria. Por várias razões, né? Por constrangimento, até por causa da reação da própria pessoa. Você disse que ficou cego aos 50 anos. Né? Como é essa transposição? Eu tinha uma arma em casa, minha filha teve que esconder, porque realmente eu estava com tendência a suicídio. Né? Porque o senhor foi ficando cego paulatinamente, né? Mas quando você perde, começa. Até meus filhos mesmo me evitavam. Chega para frente, por favor. Meus filhos me evitavam de sair comigo, porque eu comecei a usar a guia, né? Não, mas o senhor não vai ficar cego, não sei o quê, me levar para o fazer exames,
tomar lenço no olho, tentaram várias coisas. Aí eu fui no oftalmologista ali na Vidal Brasil, e foi ele que me falou: olha, meu amigo, a tua doença é retinopatia diabética e não tem cura. Você vai se conformando, vai procurando não exagerar, vai devagarinho, que ela é lenta, quer dizer, você vai ter sempre uma sombrinha, uma coisa. Eu sei que eu dirigi, eu tinha um carro, dirigi o carro durante um ano só com um olho, né? Porque o outro olho já tinha ido. E ele disse para mim: olha, não acredita em charlatão que vai curar, que vai... Já tinha encontrado até pastor que queria fazer lama de terra para botar... Queria tomar seu dinheiro, lama. É muito charlatão, entendeu? Então eu vou até hoje, que é, graças a Deus, sim, aí com as minhas andanças por aí, encontrei essa mulher maravilhosa aqui, que é a Sheila, entendeu? É. E a gente, ela me aturou, porque eu acredito... Sheila tem aí nessa história que não é fácil... Total, né, Sheila? Aturar um cego, às vezes eu sou um pouco chato, eu sei que sou. É chato, é pouco! O ciúme dele é bravo, gente. Que isso! Eu só tenho essa, mas ninguém pode mexer. Vocês já estão juntos há quantos anos mesmo? 15 anos. Agora uma pergunta hoje. Você sonha colorido? Mas porque eu vi colorido. Durante 50 anos, né? Eu vi colorido. Você viu tudo. Ainda tem algumas coisas. É. Na memória. E eu acho também que a história do Valdir nos ajuda a refletir sobre a questão de que a gente tem que cuidar da saúde. Isso, claro. A cegueira, não é? O seu caso foi diabetes, não foi? Isso. Mas hoje em dia está se falando muito, mas no meu tempo não se falava tanto como fala hoje, diabetes, prevenção. Se prevenir, né, Valdir? Com os exames, hemogramas, etc. Eu era um cara que eu gostava de comer bem. Gostava de beber, tomar minha cervejinha. Uhum. Isso eu acho que você gosta ainda, né? Mas infelizmente eu tenho, não posso. É, época do diabetes. É uma vez ou outro evento, aí o Flamengo faz um gol lá e não faz. Eu espero que você não comemore tão cedo. Mas agora deixa eu fazer um parênteses. Pode falar, Yolanda. Porque o Amorzinho, ele disse que botou no chat um beijo, que eu perguntei para ele se ele estava. Nossa, a produção vai dar uma olhada assistindo. Aí. Assistindo. E aí ele falou: eu estou sim, tá bombando, mandei. Hein? Olha, Lili, que Iba. Bom, gente. Um monte de amigos aí. Lucinha, a nossa vice-presidente. Neuza Maria. Neuza também, Xerei. O DJ Márcio Paiva, nosso DJ. Roberto aí. Nunes da Paixão. E o Paixão Roberto, que parabéns, é o cego. Valdir, porque eu falei. É um guerreiro. Quem fala é Roberto Paixão. Olha só. Instituição o Uresi. O Luiz Carlos ali, Naná, amigo. Ó, o Ivan Nogueiral, que é o amor, mas cadê o beijo que ele falou que tá por aí? Lá no final, ó. Um beijo pra você. Um ó. Beijo pra você. Robson Basílio batendo palmas pra gente. E o Robson Basílio, ele é do vice-presidente do Salgueiro. Do Salgueiro. Ana Beatriz, boa noite. Ana Beatriz. Luiz Carlos Silva, boa noite a todos, com uma gargalhada enorme, bom dia. A Leila, esposa do Francisco Rocha. Aqui foi a nosso tiquitito que se foi. Tá bombando foi. Aí o Daniel, chat, rapaz. Charpina é do Espírito Santo. Tô ligadão. De Vitória. Vitória, Charpinel, Nazaré amigona de quase 50 anos, olha só, que bom, gente, que bom. Lucelena. É por isso que nós pedimos a todo mundo que compartilhe. A Lilian, olha só. Ó, Lilian Rosa, esse gatão de 80 anos aí que parece ter 40. Ih, rapaz, é você ou ele? Não é pra mim, eu tenho 100, eu já tô com 100 anos, pô, não é pra mim não. Lilian, olha, eu tô quem achando... Quem é o gatão de 80 anos aqui? Vai ter um negócio?
O gatão. Esse de gatão 80... de 80 anos aí que parece ter 40. Meu pai, então é pra mim. O metidinho que ele é. Obrigada, Hugo. Mensagem pro Valdir. Tá? O que, que tem essa daí? Mensagem pro Valdir. Parabéns, Valdir. Você é o do Roberto Nunes da Paixão. Você é um guerreiro. Ah. Aqui quem fala é Roberto Paixão, da instituição Uresi. Tive a satisfação de te conhecer. Vocês todos estão de parabéns. Quero fazer parte desse grande bloco. Roberto Nunes da Paixão. Ele é o que eu te falei, que é pagodeiro. É uma associação de para-atletas cegos. São também para-atletas. Ele que é o pagodeiro que fazia lá os pagodes lá no Vila e que saía lá com a chegou mais Sérgio Frias. Olha o Sérgio Frias aqui, ó, que tem o podcast. Parabéns que pela live, que o bloco seja um sucesso nesse carnaval. O Sérgio Frias é o maior conhecedor de futebol hoje do Brasil, para mim. Ele faz o podcast historiador. Das quintas, exatamente. Que é o Fute Memória, não é isso? Fute não, história. Fute História. Fute História. É. Então, aproveitar para pedir a todo mundo. Fute História, o programa que fica na memória. Isso aí é que fica na memória. Ele criou esse slogan, muito bom, por sinal. Bom. Então não fui de todo errado. Não. Você quase não erra. Poxa, e o pessoal tá com a gente era. Aí, quase 2 horas, né? É. Poxa vida. Chat bombando, rapaz. É verdade. Que beleza, hein? Então, agora a minha pergunta que eu faço pro chat. Todos vocês já se inscreveram no canal? Isso. Deram o like, compartilharam o link. Isso. Comentar, vocês estão comentando. Agora, compartilhar muito isso é fundamental. Esse link. Muito, muito, muito. Para que nós possamos trazer e ativar muitas vezes. Situações como essas, né? Exatamente. Para que a gente possa compartilhar, se haver uma integração total e com o mais importante, que é conteúdo. Nós estamos comentando aqui, até agora, na nossa conversa, piada, mas tudo aqui tem conteúdo, tem história. E sugerir assuntos para aqui, para a TV Carioca da Gema. Exatamente. Vamos absorver todas as sugestões. Sem dúvida alguma, nós estamos aqui para isso. Eu vou reforçar o contato de vocês para o Alex Neves, que ele é um professor coreógrafo de dança síndrome de Down. Ele formou o grupo Dancing Down. Ele vem aqui para falar para as mães, para os pais, para os parentes, que ele tem uma academia que ele dá dança de salão, que as mães colocam para dançar, porque a galera do Down, eles adoram dançar. São animadíssimos. E faz uma evolução muito grande, entendeu? A música, a dança, dá uma possibilidade de evolução muito grande. A música, mentalmente, ela é tudo. Diga, Valdir. Eu queria dar meus pêsames para o professor Armando Guimarães, que eu soube pela Rádio Tupi. Chega mais para o microfone. Para frente, por favor. Eu queria dar meus pesos para o professor Armando Guimarães, que eu soube hoje pela Rádio Tupi, ouvi, que um parente dele, muito próximo, faleceu. Então eu quero dar meus pesos e dizer que ele é uma pessoa muito importante para nós, que já estivemos juntos, fizemos alguns trabalhos. Lamentamos e reiteramos aqui também os pêsames. Sentimentos. O dono do Pinheiro Guimarães sempre nos ajudou também. O nome do coreógrafo? Alex Neves. Alex Neves, né? Isso. Perfeito. Vou passar o contato. Falar com Alex Neves. Fazer uma entrevista com eles, porque é muito legal. Perfeito. Muito legal. E que vocês, por favor, divulguem bem a TV Carioca da Gema. Isso. Para todo mundo, para todos os segmentos. Dizendo isso que eu estou dizendo, que nós aqui temos conteúdo, estamos sempre abertos para abraçar todas as causas. Isso, maravilhoso. Tem um outro também, que é o Jefferson, que é presidente da Escola de Samba Mirim, Caprichoso de Pilares, que o nosso garoto e garota Dal, que ganhou o nosso concurso, ele é o mestre sala João Vitor, e a Kelly, Sara Kelly, que é a nossa porta-bandeira, que eles arrasaram no desfile de Natal da Yolanda, e eles arrasam no desfile de Carnaval, que eles saem na Escola de Samba Mirim, que tem uma ala de inclusão. Olha. Inclusive, o ano passado eles ganharam um prêmio como primeiro casal. Sheila achou o Alex Neves aí no YouTube. Só falta o áudio aí, ó. É o Dancing Down. Muito lindo. Ó. Esse é o Alex.
Vivi. Os tempos da Brilhantina. É. Né? Saudades, Noel? Muito. Cadê o nosso áudio? Cadê o nosso áudio? Cadê o Atos? Tirei. Tirou o áudio. O Atos também. Eu estava até dançando. Aí, ó. É, muito lindos. Para quem não está vendo, estamos exibindo um vídeo dos tempos da Brilhantina. Com o coreógrafo Alex Neves. Do Dancing Down. Dancing Down. Dancing Down. Os garotos estão dançando? É, estão dançando. Sim. Os garotos de jaqueta preta, as meninas de vestido... De bolinha. De bolinha. É, amarelinha. Também. Vermelhinho, azulzinho. É. O Atos, a Cristinha que está assistindo. Muito legal, muito legal. Todo mundo ali revivendo os tempos da Brilhantina. É, muito lindo. O Max no cabelo. É. Muito bem. E o Alex, ele realmente ele tem assim um trabalho de coreografia fantástico. E uma perseverança, porque às vezes o que para a gente parece que é simples, né? Que eles criem essa repetição de alguns passos, nossa, é um trabalho incansável. Sim. Ele é um que eu estou namorando para ir para a associação para Via. Ah, né? Já esteve lá, já conversamos, o Jorge também está doido que ele vá para a Vila. Lá, né? Eles uma coisa... dança... Oi, fala, Maurício. Eles são dançarinos incansáveis. Né? É uma coisa importante. Eles animam qualquer festa. Alegria. Alegria. Verdade. Não, com certeza. Espetáculo. Você estava falando da Kelly. Eu tenho um vídeo que foi uma reportagem lá no clube que ela estava pela primeira vez saindo de porta-bandeira e ele, João de Mestala. E ela falando, ela diz o quanto ela estava se sentindo importante... Não é? Que a partir de agora, cada vez mais, ela ia treinar mais. Maravilhoso. Diga, Valdir. E através dessas apresentações, tem algumas delas, né, que já estão empregadas, cabeleireira, né, que trabalhando com cabeleireiro. Né? Isso também é muito importante, claro. Entendeu? Eles... Inserção dentro da sociedade. Isso. Exatamente. É tudo que nós queremos, entendeu? Você vê, tem um garoto que ele foi dar um mergulho, bateu com a cabeça e ficou tetraplégico. Nossa, caramba. Você está pensando que ele parou aí? Não, ele se formou em jornalismo. Olha, sabe nosso como? Colega. Sabe como? Um palitinho na boca e... No teclado. Tá, e eu acho que já que mostramos alguns aqui, era interessante mostrar a Kitana. Ah, a Kitana Dreams, que é um personagem que começou, ela um influencer digital. Ela é uma das 10 influencers digital mais famosas do Brasil. 23 mil inscritos, um fenômeno aí. Ela já tem 40 mil. Se pudéssemos trazê-la aqui, seria muito bom. Exatamente. Essa é uma tarefa. Difícil. Essa é uma tarefa que não é para os fracos, não. Olha só. Aí, ele aqui com o Leonardo. Né? Se aprontando aqui, ó. Isso, clica aí, por favor. E todas essas performances, é ele que faz a maquiagem. Ele é maquiador. Ele é maquiador. Maravilhoso. Todas as maquiagens. Uma das minhas filhas sempre que... Mas vamos tornar fácil a vinda Quem sabe se o marido Luiz não consegue essa façanha. Vamos falar com ele. O momento é muito oportuno, hein, Ana? Com certeza. Nós não estamos mortos. Exatamente. Nós estamos aí para a vida. Temos o áudio da fala do... Ele é surdo. Ele fala com os lábios. Ah, sim. Não é? Lila. Viu? Ele fala porque ele é oralizado. Ah, sim, sim. Ele teve uma educação bilíngue. Então ele fala em Libras e fala... Maravilhoso. Olha ele aí. E ele faz... Tá se maquiando. Divulgação, ele é contratado para fazer... Ele fez
para a Fanta um programa de Halloween, não é? Incrível. E ele e o marido, o Luiz, é que tem toda a produção. Né? Olha só. Se ele está ensinando alguma coisa aí. Ah. Olhos azuis, tá vendo? É. O olho da mãe. Não, aqui não é verde, né? Adianta mais para ver o que, que vai virar isso aí, ó. Ele tem. Faz trabalho para várias empresas de maquiagem. Faz maquiagem também para candidatas a concurso de drags. E todo mundo diz que a candidata que ele faz a maquiagem já entra assim com uma vantagem enorme. Olha, você viu o que ele fez, né? Ele transformou uma sobrancelha em outra coisa completamente diferente. E, Yolanda, quantos anos nós nos conhecemos? Desde 2011. 2011. Né? Hoje, nesse momento, que eu fui saber que você tem os olhos azuis. Jura, Valdir? Graças a mim, você já me esqueceu. Você no céu me descreveu. Eu acho que você já soube. Eu vou te admirar mais ainda. Ah, que bom, Tá vendo, Valdir? Ela não se autodescreveu para você. Mas eu acho que ele... Não sabia realmente. Estou falando toda vez. Eu sabia, nem achei, ele esqueceu de me falar. O trabalho dele é maravilhoso, né? É uma pintura, né? É uma pintura, exatamente. É uma pintura. E todo carnaval, a filha do Valdir vai nele para maquiar ela. Ah, é? Todo carnaval. Ah, já teve as musas da vila, já fizeram maquiagem com ele. Aí quando botar aquela tua sapatilha, aquele teu disfarce. Michael Jackson. Você pode ir lá, Eu tenho o Michael Jackson da Que ele consegue transformar ele em Michael Jackson. Ele já fez maquiagem de defunto, de filme de terror. Teve um bate-papo aqui no Coisas do Rio, que é o programa... que é o podcast que eu participo com outros dois amigos de segunda-feira, o Arnaldo e a Cris. E aí, falando da juventude, Valdir, Sheila e Yolanda, lá nos anos 80, na época do Michael Jackson, tinha aquela sapatilha dele, né? Que ele fazia aquele passinho para trás, lembra, Valdir? Aí eles gostaram da sapatilha do Michael Jackson que eu usava naquela época, para poder deslizar, né, e tal. Nós temos um Dow que dança maravilhosamente. Ele imita o Michael Jackson. Maravilhoso. Mas assim, é uma turminha maravilhosa. Eu digo que eu não canso... de afirmar que é um privilégio realmente conviver com as diferenças. Olha lá. Lindo. Olha só. Nossa, perfeito. Trabalho magnífico da Quintana. Muito, muito. Magnífico. Você já conhece o Imi aqui? Só que agora ela é Quintana Dreams. Tirou o Back News e ficou Quintana Dreams. Ele tá no Imi. Até a próxima. No INES, frequenta o INES, ele? Não, ele dá palestra no INES, dá. Porque ele é um dos 10 influencers digital deficientes mais famosos do Brasil. Isso. Entendeu? Maravilha. E queremos o que está aqui. Vamos aguardar. Essa dificuldade não pode acontecer, hein? Deixa quieto. Quando eu fiz essa música do Lula, O Dedo no Pudim, ele foi dar uma entrevista comigo, nós fomos juntos, numa TV, eu não me lembro onde foi. Ele foi comigo. Ele dá aula também, por exemplo, ele dá palestra na Escola Superior de Propaganda, entendeu? Bom. Porque ele é um case, assim, de um surdo que teve toda a possibilidade de ser oralizado, né, em escolas de ouvintes, mas também... não deixou de lado a questão da Libras. E tem um vídeo dele que... não é um vídeo, é um documentário de uma Tereza... É uma documentarista muito famosa que se chama Dois Mundos. Certo. Nesse documentário, ela, inclusive, ela ganhou prêmios.
tem um momento em que perguntam para ele assim, mas você não quis operar? E ele diz assim, não, se Deus me fez surdo, é porque ele queria que eu continuasse surdo. É um documentário forte, né? Forte. Por exemplo, pessoas que fizeram a eletrocoquilografia, e tem uma delas que foi assistir os fogos no final de ano. E era o sonho dela. Uhum. E ela diz, nossa, que coisa horrível. Era muito melhor quando eu via só as luzes e não escutava aquele barulho. Você chegou a me dizer uma vez que ele disse para você que eu acho que você botou um aparelho, uma coisa qualquer, uh-huh, ele não quis não usar, não é? Não, não usava. Ele dizia, inclusive, eu dizia para ele, Léo, se você não usar o aparelho, você não vai sair, você não vai no aniversário. Então, não vou no aniversário. Entendeu? Ele realmente... Porque tem determinados tipos de surdez que o aparelho é muito... incomoda muito mais. Eu uso um aparelho de audição, mas eu tenho 30% de perda, não é? Certo. Mas sem aparelho, eu viro também, volta e meia, a veinha da Praça da Alegria. Da Alegria. Mas aí voltamos àquela situação. O Gargalhada, ele pega todo mundo. Sim. Os com alguma deficiência, os que acham que não tem, mas tem. É? Sim. E aqueles que também acham que são normais, mas que... Com outras situações. Exatamente. De verdade, o Gargalhada está de braço aberto para todo mundo. Isso. Junto e misturado. E se quiser chegar, é só gargalhar. Exatamente. Ô, Valdir, vamos cantar mais um pedacinho da música desse ano? Vamos nós. Chega para frente, por favor, Valdir. Que está chegando a nossa hora. Isso. Vai botar a nossa hora que eu digo de infelizmente não dividimos. Ó, vai ter a música. Aí. Aí, Valdir. Canta aí, Valdir. Manda lá. Pra onde, mano? Ei, cidadão. Não jogue seu lixo no chão. Pra onde, mano? Vai te ensinar. Como reciclar cada de papel, papete, copo e plástico. Quando chove tudo vai para o mar e da marinha vai acabar. Ei, o cidadão, não jogue seu lixo no chão. Ei, o cidadão, não jogue seu lixo no chão. Essas roupas, olha só, estão com material descartável. Pra banho tomar, marinha vão arregar. Galhada comemorar. Ei, cidadão, não jogue seu lixo no chão. Ei, cidadão, jogue seu lixo no chão. Muito bom. Agora uma curiosidade. Diga. Né? A ideia de fazer o samba falando sobre reciclagem, a gente pensou, ele disse, não, vou começar a escrever. Aí ele me mandou a primeira versão do samba. Oi. Só que eu faço um trabalho, eu e o Ivan, com esse material aqui, que é uma forma de reciclagem. Você sabe do que é feito isso aqui? Não. Cápsula de café. Cápsula de café. Cápsula de café. Oh, esse brinco, esse anel. Isso foi a ideia surgiu lá no Monte Líbano. É. Que ela me mostrou a medalhinha. Aí quando você fez a primeira versão, faltava cápsula de café. Eu esqueci de botar. Eu falei, Valdizinho, pelo menos, mas como é que eu vou botar a cápsula de café? Aí, se vira. Enfiou a cápsula de café na história. Goela abaixo, a cápsula de café. E também não é só, não é só discurso. Uhum. Eu sou uma pessoa que ajudo a essa questão da reciclagem. Uma cápsula dessa leva 400 anos quando ela é jogada inadvertidamente para a natureza absorver. Entendi. Entendeu? Então não é só balela, não. A gente quer mesmo conscientizar. É, realmente. Precisa se ligar. Claro, pô. Bonito. Agora eu quero só fazer uma cobrança aqui com a Mac News Dreams. Pelo seguinte. Ô, cara, vou explicar uma coisa. A Yolanda fez o maior comercial seu aqui.
Então, fez um marketing, um merchandising bonito. Falou bem de você e nós ficamos realmente encantados. Eu já conhecia, né? Eu não conhecia. Trabalho. Agora, nada é de graça, entendeu? O que ela fez por você tem um preço. Sabe o que, que é? Que você vem aqui. É isso aí. Antes do carnaval. Isso, aí... Isso aí piorou, Yolanda. Piorou? Bom, pedi, pida. Quem sabe na segunda-feira? É. Quem sabe? Pida é isso. Coisas do Rio. Pois é, vamos fazer, vamos tentar, né? Estamos em segunda-feira de carnaval. Exatamente, segunda-feira de carnaval. Que não será realizado. Dia 12. Isso. Dia 12 é carnaval, isso aí. Vamos trabalhar em cima disso. Ali com ele, ele vai ajudar a divulgar. Vamos trabalhar em cima disso, vamos lá. Vamos tentar. Yolanda, fundamental nessa briga aí. Ao Luiz também. Eu quero muito que você ajude a lembrar da nossa oficina. Claro. Sim. Quem gostou de ver uma peça como essa. Vamos lá. Dia 3 de fevereiro, mais conhecido como sábado próximo agora, às 10 horas da manhã. Não, vai ser de 14, perdão. Mudamos o horário. 14 horas. Às 14 horas, na Associação de Moradores e Comerciantes, que é a Via, ali em Vila Isabel. Qual é o endereço? O endereço... É, Boulevard 28 de setembro, 174. 174. Então, dia 3 agora de fevereiro, sábado, 14 horas... Que vai ser a oficina de fantasias e adereços com materiais recicláveis, que essas fantasias serão, obviamente, usadas no desfile. No dia 11, no domingo, 15 horas, todo mundo lá, porque eu estarei lá. O e Joel coordenada lá. Pelo... Coordenação aí do José Leal, né, artista plástico, facilitador de inúmeras oficinas de artesanato sustentável. Isso. Mais algum recado aqui, ó, o Facebook do... Bloco Ponto Gargalhada. O Facebook também e o Instagram, não é isso, Yolanda? É, Pode falar o Zap também? Pode, pode o meu. Aí o Zap é o meu. Então, 999799397, participação nessa oficina gratuita. Aqui negócio de televisão, texto por baixo, por favor. Texto por baixo, vai nessa. Vou nessa aqui. O desfile aqui, ó. Detalhe do desfile, data, que eu falei, 11 de fevereiro, concentração 15 horas. Boulevard 28 de setembro, que é em frente à quadra da Vila Isabel. O desfile 16 horas, percurso ali da quadra da Vila Isabel até a associação, né? Mais ou menos na altura da igreja ali, não é isso? É, Duque de Caxias. Perfeito, no domingo 11 de fevereiro. Também dá o crédito para minha irmã, para Sandra Braconô, que ela é que criou o release aí. Sandra Braconô. Que fez o release, então está todo mundo devidamente... Jornalista, nossa colega. Acreditado, nossa coleguinha. Isso aí. Mais algum recado, Yolanda? Sheila Valdir. A Sheila tem recado. E quem quiser ajudar o Gargalhada, que estamos precisando de apoio... Patrocinadores. Alô, patrocinadores. Hugo, tem mais algum mais chat ali? Novos comentários no chat? Não tem Pix, não? Tem Pix. Qual é o Pix? Não. Funda um. Não. Pix assim. Entre em contato. Entre em contato. Participar do Bloco Gargalhada, entre em contato, saber mais. Isso. Dos nossos se aproximar do grupo. Isso. Do bloco. Nossa produção está verificando se tem mais comentários no chat. Para poder. Pra ver. Aliás, aproveitar. Pediu o vice-presidente do Salgueiro, não é isso? Como é o nome dele? Robson. Olha aqui, ó. Clube das Celebridades de Copacabana 2. Parabéns para todos vocês. É uma alegria. Yolanda, querida, saudades. Isso, a nossa querida... Ela Castro? Ela Castro. Nossa querida Ela Castro. Então aí, devidamente creditado, Clube das Celebridades de Copacabana 2. É verdade, é ela. Brigadão, que bom. E querido. O Ivan... É o maridão. Mas segue firme, parabéns pelo trabalho de todos. Isso aí, o seu também, que está do lado o tempo sempre todo. Já sabe, ajuda, já sabe, não, já mas sabe. Muito bom, então. Muito obrigado, né? Noel. Oi, Yolanda. Foi ótimo. Foi uma felicidade para mim recebê-la, ter a oportunidade de recebê-la aqui na nossa TV Carioca da Gema, você que é tão carioca também, tão da nossa terra, da nossa Vila Isabel, não é? E, de fato, o mais importante disso tudo. É termos trazido, talvez pela primeira vez numa televisão, nesse segmento de internet,
um bloco Gargalhada e ter trazido uma causa tão importante para a sociedade quanto essa causa que você especificamente defende, a Sheila e o Waldir participam. Né? Uhum. A nossa felicidade, eu tenho certeza absoluta, de todos nós aqui, do Hugo, do Evandro, a mim e de todo mundo, o Sérgio Frias, que estava nos assistindo, que é um dos componentes também aqui do nosso time, e todos os outros, eu tenho certeza que estão todos muito radiantes por essa nossa feliz iniciativa de ter trazido aqui a Yolanda para falar sobre o bloco Gargalhada, que é a coisa mais importante que tem, talvez, nesse carnaval. E único, verdade. Não é verdade? E que em breve estará na Marquês de Sapucaí. De Noel, querido, eu que agradeço muito. É um prazer enorme. Muito obrigado. De Noel sempre foi um amigo, um amigo querido e merece. Muito incentivador. Obrigada, Evandro, foi um prazer enorme tê-lo conhecido. E foi um papo realmente muito gostoso. Descontraído, super alegre. A nossa querida Vera ali nos bastidores. O Hugo, que foi demais. Então, revirou o arquivo. Nossa senhora, foi bom demais. Queria agradecer. Muito obrigado. Yolanda, Sheila, Waldir, obrigado, tá bom? Obrigado, nós estamos precisando realmente de uma coisa assim, que podemos conversar. Falar de nós, deficientes. Chega um pouquinho para frente. As pessoas são deficientes. Eu não gosto muito desse termo. Eu gosto de termo diferente. Nós somos diferentes, entendem? A gente tem essa diferença, mas nós somos gente. Iguais. Iguais, entendem? Tem uma diferença. Eu sou cego, o outro é... É uma circunstância. Não, é uma circunstância. Outro é preto, outro é branco, entendeu? Outro é gay, outro... Mas tudo... Não importa. Não importa. Nós estamos aí juntos. Somos todos filhos de Deus. Filhos de Deus, entendeu? Muito obrigado essa oportunidade, entendeu? E parabéns. A porta está aberta e novas oportunidades nós teremos. Com certeza absoluta. Posso fazer aquele último pedido ali? Por favor. Você que assistiu ou escutou... Então, de alguma forma, compartilhem esse link, que é fundamental. Se inscreva no canal, dá o like, mais comentários nesse chat aí maravilhoso. E bombem esse programa, esse link, para que tudo isso aqui chegue a mais pessoas. Exatamente. Isso aí. E que possamos estar sempre aqui. Obrigado, Yolanda. Obrigada a você, meu querido. Muito obrigada. Palmas para vocês. E assim para pela todos, causa de vocês. Também. Isso aí. Agora eu vou falar uma coisa. Quando vocês quiserem dar a mão para um cego, ele não está enxergando. Sim, claro. Aí você faz assim, ó. Ele sabe que você está dando a mão. Eu, infelizmente, a minha castanhola está quebrada. E cuidado com o microfone na frente. É isso, meus amigos. Né? Obrigado pelo convite. Para estar aqui no podcast, obrigado. De Brancário do Abirão, né? Exatamente. Tentei. Nossa, foi ótimo. Tentei. Muito bom. Obrigado. Bom demais. Muito obrigado. É isso. Um abraço a todos aí. Obrigado. TV Carioca da Gema. Obrigada. Obrigada.